Iniciando pelo capítulo 5º, obrigações para com os colegas. Já no título, destaque para as colegas, para a colega Ana Karine e para o colega Fernando Diniz. Eu peço que fechem aí a cortina ali na entrada, por favor, para facilitar. Obrigado, Bruno. Então, vamos lá, Ana Karine. Na verdade, eu gostaria de ter uma explicação da comissão, porque esse assunto foi tocado no Seminário Nacional e parece que foram vários comentários em relação ao título, por que colega, por que não profissional arquiteto, e aí, depois dessa análise pela comissão, ainda voltou com essa proposta. Eu acho que lá no seminário ficou esclarecido, mas a comissão naturalmente pode complementar. Pode reiterar ou dar os motivos adicionais. Né? O colega Fernando Diniz? É a mesma questão. Napoleão, a questão... Colegas, né? Por que colegas e não profissionais? Aliás, no nosso conselho, como é um conselho uniprofissional, eu tenho insistido muito que em todos os textos não saiam essa coisa de profissionais, que no outro conselho era necessário porque não se podia dizer engenheiros, ou geólogos, ou geógrafos, nem listar todos. Era impossível, né? Então, aqui é desnecessário, né, se nos referirmos a nós mesmos como profissionais, porque somos apenas uma categoria profissional. Então, nesse caso, a gente sempre tem procurado se referir aos arquitetos e urbanistas, né? E, no caso aí, o colega Napoleão vai explicar, né, a utilização dessa palavra, que eu, particularmente, acho muito bonita, né? Os colegas, né? Os colegas arquitetos, colegas conselheiros. Eu não sei se nos outros conselhos uniprofissionais, se esse termo é utilizado da mesma forma. É só um esclarecimento. Ele pode esclarecer, certamente. Napoleão. Sim, mas eu não entendi qual é a dúvida em relação à palavra. O que é que, algum constrangimento com essa palavra? Algum problema com ela? Não, é que você não ouviu quando eu fiz o comentário inicial, que no seminário isso foi colocado, e foi feita uma sugestão de por que não os profissionais arquitetos, fazer uma referência da profissão. E aí insistiu, algumas pessoas fizeram essa manifestação, e aí voltou ainda com o mesmo termo, e eu queria a explicação agora. Bom, a sistemática do seminário foi a seguinte, levantou-se as discussões, e, em seguida, as propostas de alteração do texto deveriam ser encaminhadas como propostas por escrito, em formulário específico. E, assim, muitas foram feitas, né? Mas não chegou à comissão nenhuma proposta que tratasse desse tema, não é? Embora algumas pessoas tenham tratado, mas não ficou muito claro por qual motivo eliminar esse termo, né? Então, considerando que não houve nenhuma proposta por escrita a ser apreciada na comissão, a comissão manteve a forma que é uma forma usual em muitos códigos de ética, né? Não só no nosso. Né? Bom, houve um colega, não vou citar nenhum nome, mas estava confundindo colega com amigo. Colega e amigo são coisas diferentes, naturalmente, né? Todos nós certamente sabemos, né? Colegas são pessoas que dividem uma mesma atividade pessoal, profissional, funcional, essas coisas assim. Eu presumo que, tentando colaborar com a explicação do porquê do uso dessa expressão, que, como eu disse, eu acho até bonita também, né? É para evitar que fique muito repetitivo depois. O arquiteto e urbanista deve considerar os arquitetos e urbanistas como seus pares e detentores. Essa expressão acaba sendo utilizada, né? Então, pareceu própria a comissão, e de fato, ela aparece assim em outros códigos de ética de outras profissões, né? Então, é meramente uma opção, né? Uma opção. Okay. Né? Tá bem? Mas se tiver alguma proposta de que, vamos dizer, no contexto geral facilite, tudo bem, naturalmente a comissão vai considerar. Né? Podemos ir adiante, Ana? Fernando? No princípio, que é um parágrafo apenas, temos o colega Laércio. Pode sim, por favor. Pode. Aliás, só uma eliminação de uma palavra, questão de redação, que tem lá no texto, na terceira linha, e, portanto, devem ser tratados com o devido respeito. Eu só
pegaria e eliminaria o devido, deixaria com respeito como pessoas e tal, só eliminaria o termo ali, o devido. Porque respeito acho que fica mais amplo. Pode decidir, Napoleão? Pode ser. Se acolhe, a comissão acolhe? Com respeito... É porque a frase fica um pouco... Fica, com o respeito, como pessoas... Com respeito, vírgula, como pessoas e como produtores de relevante atividade profissional. É essa a proposta, não é, Laércio? Então, com respeito, vírgula. Com respeito, vírgula, como pessoas e como produtores de relevante atividade profissional. É isso? Eu acho que não é como pessoas, porque é o arquiteto urbanista. Como pessoa e como produtor de relevante atividade. É, tanto como indivíduo, quanto como profissional. Não, é que está no plural pessoas, presidente. Tá, é plural sim, que são os colegas. Referem-se aos colegas. Está no plural os colegas, né? É. Ele deve tratar como indivíduo, ok. Está bem? Está bem? Todos concordam? Então, vamos adiante. É, item 5.1, regra. Colega Gislaine. É a mesma coisa de sempre, presidente. Deve considerar-se impedido. Bom. Redacional. Se nós, acho que isso já foi discutido outras vezes, né? Não, se nós formos discutir. Não tá, não estou colocando em discussão, não. Estou só solicitando cuidado na redação. Ah, bom, então tudo bem. Então, daqui para diante, né, quando for isso, já sabemos que está doendo um pouco, né, essa maneira de exprimir, né? Mas vamos adiante. Então, pode eliminar o Zé Mauro. Acho que tem que chamar de arranjar outro nome para os colegas não ficarem contando ali, que eles estão tabulando ali quantas vezes eu... Vamos lá. É, item 5.3. Colegas, o Fernando Costa foi buscar uma pessoa no aeroporto, está ausente. Então, o colega Fernando Diniz. Eu retiro a minha. Obrigado. Item 5.5. Colega Gislaine. Eu trago aqui uma contribuição do conselheiro Dorfman, em substituição a esse trecho, essa regra 5.5, que seria a seguinte... Será considerado aviltamento da profissão a cobrança de honorários com desconto? Não, não, não. Desculpe, Gislaine. Item 5.5. O arquiteto e urbanista deve declarar-se impedido de realizar trabalhos de avaliação, crítica, perícia, análise, julgamento, mediação ou aprovação de projetos ou trabalhos no qual seja então, autor ou faça parte da equipe realizadora. Ele trocou o número. Vou pegar, então, o certo, tá? Que seria no 5.5 tem alguma coisa? Não. Não, né? Mas tem essa proposta alternativa do Dorfman. 5.4, então. O arquiteto e urbanista deve considerar... Não, é o 5.5. Só que ele colocou como se fosse 5. Outro número na proposta dele. Mas eu lendo o texto, vocês vão entender. É uma proposta alternativa a 5.5. O arquiteto urbanista deve desempenhar atividade de análise e aprovação de projetos em órgãos públicos, que desempenhar atividade de análise e aprovação de projetos em órgãos públicos, deverá se considerar impedido de elaborar privativamente projetos de arquitetura e urbanismo no âmbito de abrangência geográfica do órgão público. Não se refere a esse item 5.5. Isso que você está lendo... Não se refere. Eu tenho a impressão que isso até comparece em algum item mais adiante, mas não nesse 5.5. Né? Nesse item tem alguma observação para esse item? Não, né? Não. Então vamos adiante, quando chegar a gente vai identificar. Tá bem? Item 5.6, colega Oscarito. Eu queria só propor a substituição dessa palavra recusar-se e colocar o arquiteto urbanista não deve, colocar um termo mais incisivo, porque a recusa ela é um ato relativo a uma solicitação. Uhum. Então, cria uma coisa circunstancial. E não deve é mais incisivo, fazer referência, nem tentar, também nesse caso, retirar o crédito, etc. Só esclarecendo aqui, porque isso já apareceu em outras discussões sobre o Oscarito. O
o redator buscou evitar a referência negativa, sempre a referência positiva, né? Então, não deve fazer, não pode fazer, entende? Isso foi evitado. Sempre se tentou a referência positiva. Isso já foi explicado até em assuntos anteriores, né? Mas se o colega tiver alguma sugestão dentro desse estilo proposto, né, a outra expressão, né, a deve recusar-se a fazer. É, porque a minha preocupação é que a recusa, ela é uma ação que dá uma resposta quando é solicitada. Uhum. Então, ficaria assim, deve recusar-se, parecendo que ele vai recusar alguma coisa quando ele foi solicitado a fazer essa, digamos, uma referência. O colega Napoleão está sugerindo, deve-se considerar impedido de, deve-se considerar impedido de, é isso? Tudo bem. Tem uma expressão que talvez fique até um pouco melhor. Deve abster-se de fazer referências depreciativas. Isso, pode ser. Mas recusar-se, pode ser. Abster-se. Abster-se, né? Abster-se não é... Fazer pouquinho. Tá bom. Abster-se, Zé Mauro, por favor. Ah, já está. Vamos lá. Então, tá. Tudo bem assim, então, Oscarito? Tudo bem. Tudo bem, comissão? Vamos lá. Abster-se de. Item 5.7. Colega Fernando Diniz. Eu retiro. Obrigado, Fernando. 5.8, também Fernando. Me retiro. Obrigado. 5.9, colega Laércio. Aqui até, se veja bem, a minha observação é da extensão, é o esclarecimento sobre a extensão da palavra empregador. Tá? A empregados por ele. A minha dúvida é que eu sou do serviço público municipal, e se, por exemplo, o presidente de uma empresa vinculada, né, à prefeitura, ou secretário da prefeitura, ou funcionário, secretário de Estado, ou mesmo do governo federal, se ele se enquadraria nessa questão do empregador, porque ele tem responsabilidades com seus servidores. Digo isso e levanto a questão e pedi o esclarecimento, porque, se veja bem, essas políticas, a política salarial, elas são definidas pelo prefeito, pelo governador, pelo presidente da República, presidenta da República, né? Então, se isso seria extensivo, essa expressão, empregador, para o nosso colega, se vai atender isso. Senão, vai acabar a situação bastante esquisita do colega não aceitar uma função pública, porque aquela empresa talvez não, né, não pague o salário mínimo profissional. Mas aí a questão é de cumprimento da lei, inclusive, né? Pelo governo municipal, estadual, que seja. A não ser que use o subterfúgio que alguns órgãos públicos usam de não denominar como arquiteto, né? Denomina como analista, como assessor. Ou gratificações, ou dá gratificações. São atividades, né, que poderiam ser ocupadas por outros profissionais, né? Agora, se for um contrato de para exercer uma atividade que só pode ser exercida, uma atividade privativa de arquiteto, né, aí está remetido à lei. Né, está remetido à lei. E a lei é um ato público, né, não é? Todos estão obrigados a cumprir. Né? Posso tentar sanar, eu entendo, Laércio, que o secretário ou o diretor, ele não é um empregador, né? Empregador, no caso, é a prefeitura, né? Não, mas o Saad, ele explicou isso no início, ele falou que, ele estava falando que o empregador é Estado e tudo, mas que a pessoa que assume o cargo de presidente de uma estrutura, ele passa a ser responsável, ele é o mais elevado dirigente daquela... Então, no meu, então, aí já se coloca mesmo a discussão, então, porque, no meu entendimento, se um arquiteto assume uma tarefa de direção, de presidência de uma empresa, e percebe que há um ilícito acontecendo, ele tem obrigação, sim, inclusive ética, no caso de ser arquiteto, né, de interferir. É como eu entendo, e é isso que está proposto ali. Quer dizer, o entendimento, então, que ele é empregador, então.
Ele é responsável, né, pela empresa, né? E por, o empregador é o Estado, como já foi dito pelo Napoleão e por ele, né? Mas ele é responsável. E acho, se repete muito aqui, né, que qualquer, o colega Anderson fala muito nisso, né, qualquer agente público, ao constatar um ilícito, ele tem obrigação ou de corrigir ou de denunciar, né? Então, o que está se sobrepondo a isso, que isso daí está fora do código de ética, isso é obrigação do servidor público, né? O que está se sobrepondo aí é que, quando for arquiteto, além dele ter aquela obrigação como cidadão, como funcionário público, né, ele também tem a obrigação como arquiteto, né? É o que está posto ali. Sim, né? Eu concordo contigo. Agora, eu entendo que essa obrigação ela pode ser cumprida no sentido de encaminhar a solicitação para que seja revista essa questão, uhum, né? Acho que uma iniciativa nesse sentido, isso, na medida em que ele não é ele que toma a decisão de alterar, né? Acho que uma ou seja, iniciativa no sentido de corrigir essa irregularidade, isso, eu acho que, no meu entender, é o que dentro do que prevê... Cumprir, né? Deve cumprir. Né? Colega Anderson, para ver se eu usei seu santo nome em vão aqui. É exatamente essa questão que o Saad está falando. Eu já tive nessa posição, né? É bom lembrar, assim, que a grande absoluta maioria dos órgãos públicos empregam arquitetos em cargos que não necessariamente precisam ser desenvolvidos por arquitetos, né? E às vezes colocam por uma questão até da formação do arquiteto, para desenvolver aquela função, às vezes o planejamento, mas a descrição do cargo não necessita efetivamente que ele seja arquiteto. Então, não estaria obrigado a pagar o mínimo profissional. Mas acho que uma atitude como essa, talvez, resolveria, né? Resolveria essa situação. No meu entendimento, sabe, Saad? Laércio, está bem? Eu acho que tem que ter bom senso na aplicação da lei aí, né, da norma, né, para aplicar o que ela está de fato dizendo, né? Item 5.11, colega Fernando de... Não, já foi cancelado. 5.12, pode tirar o amarelo. 5.12, colega Gislaine. O questionamento ou esclarecimento é no sentido de que essa regra talvez não estivesse no local correto, que a gente está falando das obrigações com os colegas. E ela trata do reconhecimento e registro das atividades. Não, das coautorias. Das coautorias. As situações de coautorias. Esse é o esclarecimento, então. Está esclarecido, então? Vamos adiante, então. Item 5.13. Esse temos colegas Gislaine, Laércio, Ana Karine e Fernando Diniz. Gislaine? Bem, o Caldo Rio Grande do Sul sugere a supressão desse artigo e o conselheiro Dorfman, vou ler aqui então o que ele mandou, que me parece que se encaixa aqui. Ah, aquele, né? O arquiteto urbanista que desempenha atividades nos órgãos públicos, enfim. Então ele, vamos lá. Ele mandou uma proposta alternativa. Você pode digitar... Sim. O arquiteto urbanista... Para ele acompanhar. Que desempenhar atividade... de análise e aprovação de projetos... vírgula, em órgãos públicos, vírgula, deverá se considerar impedido de elaborar, vírgula, privativamente, vírgula, projetos de arquitetura e urbanismo, no âmbito de abrangência geográfica, boa viagem, João, obrigado, hein?
Muito obrigado, hein, Júlio. Do órgão público em que atua. Isso. Então, vamos lá. Vamos ouvir os próximos, então, antes de passar a relatoria. Colega Laércio. Obrigado. Colega Ana Carine. Pelo que eu entendi, na fala da Gislaine, a proposta do Rio Grande do Sul era de eliminar e a proposta do conselheiro Doffmann foi para inserir, mas de outra forma. Pelo que eu entendi, o espírito da comissão, quando propôs essa regra, e eu lembro que ela não fazia parte lá no seminário, e isso foi colocado, acho, no finalzinho do seminário, é impedir que quem faz análise de projeto nos órgãos de aprovação da prefeitura esteja do outro lado fazendo isso. Então, ele elabora o projeto e ele mesmo aprova na prefeitura. Também, então, o item 5.13, da forma como ele está redigido, com um ajuste, talvez atenda a essa proposta, se foi isso que o conselheiro Doffmann propôs. Então, eu queria fazer uma proposta. Posso fazer só uma partezinha, Ana? Na verdade, o modelo que eu até tenho visto é de que o colega, ele não aprova o dele, ele aprova o do outro. Entende? Então, o truque está em fazer o projeto e aprovar o do outro e vice-versa. Não, é aí que está a pegadinha, não, né? Tudo bem. É isso que eu perguntei, qual que era o espírito da proposta. Porque aí a gente tem outros desdobramentos, Simon, em relação a isso. Mas eu vou primeiro nesse primeiro ponto. Aí eu queria saber se a comissão acata. Se não acatar, os argumentos que eu tenho são outros para divergir totalmente da proposta do conselheiro Doffmann. Mas o arquiteto e urbanista que desempenha atividade nos órgãos técnicos dos poderes públicos deve restringir suas decisões e pareceres ao cumprimento das leis e regulamentos em vigor, com isenção em termo útil, não podendo ser parte em qualquer desses processos. Eu substituiria por não podendo... nos processos em que atue como agente público, nem exercer sua influência para favorecer ou indicar terceiros para resolver eventuais dificuldades nos respectivos processos. Você pode repetir o trecho que você gostaria de inserir, tá, para lhe colocar? Nos processos... Não podendo, nos processos... Ao invés de em qualquer desses processos, seria nos processos em que atue como agente público. Isso é um primeiro ponto. Como agente público. Deixa esse trecho entre parênteses, tá, Zé Mauro? Aí, não apaga o resto, não, tá? Porque aí, presidente, eu gostaria de continuar minha fala, se não foi esse o espírito da proposta. E aí eu posso citar com exemplos. Algumas prefeituras, e aí o regime de contratação não é aquela que já se falou aqui hoje em dedicação exclusiva, ela tem um horário de funcionamento nas prefeituras de 6 horas. Então, fora isso, os profissionais que trabalham naquela área, eles podem atuar da forma como a lei hoje lhe dá condições de trabalhar. Portanto, e aí hoje, sim, eu tenho isso muito claramente. Um mês atrás, acho que a prefeitura de Forquilha, no Ceará, lançou um edital de contratação de arquitetos recebendo um salário de R$ 2.000. Então, assim... Se a gente for atrás e teria que fazer uma fiscalização no salário mínimo, sim, as prefeituras trabalhariam de acordo, mesmo assim, a gente ainda teria um problema. Porque, assim, o parâmetro que nós temos, que já foi, inclusive no seminário foi citado, é que o jurídico das prefeituras não faz esse trabalho. E aí tem uma série de trabalhos que são feitos, remuneração compatível e, às vezes, até acima do que normalmente se espera que recebam. E, ainda mais, eles não podem atuar contra o município. Eles ainda podem advogar nos estados, nas cidades, sem nenhum problema. Então, se quer trabalhar e resolver a questão de nicho de mercado, aí é uma outra história que eu não entendo que seria nesse documento para se trabalhar e resolver o problema.
Antes de comentar aqui, eu queria registrar a presença do colega Pedro Reis, presidente do CAU Rondônia, e o colega Guivaldo, Roraima, e o colega Guivaldo, que está conosco novamente hoje aqui. Muito bem-vindos, além do colega Luciano, que já havíamos citado antes. Ana, eu creio que eu posso até antecipar aqui o assunto. Efetivamente, independe do salário que a pessoa recebe ou do período de expediente em que ela atua. Se ela, num determinado local, ela influencia em decisões de concessão, de autorização de projetos, enfim, essas coisas, é óbvio que ela não pode, é óbvio, eu acho que isso não nem se discute, que ela não pode projetar naquela região em que ela tem autoridade, até por conta da influência cruzada, né, que o colega Simon citou e que aparece em diversos acórdons aí de decisões similares. Aí, então, isso é natural, isso realmente não pode. O arquiteto ele tem outras atividades que não sejam outras atividades que ele pode utilizar nesse período de sobra de trabalho, no caso dele, ele pode, enfim, pode construir, pode fazer outras coisas, né, que não seja isso, né. Eu acho que esse é um problema muito grave que tem que ser resolvido na ética. Esse problema, esse assunto, inclusive, estava na lei. Nós só retiramos porque uma das partes, uma das entidades que participava da discussão, né, no CBA, entendeu que não devia estar na lei. Mas todos acordamos, até na época, que isso viria no Código de Ética, porque não se pode imaginar, supor, né, essa possibilidade, né, de um colega simultaneamente aprovar e submeter o seu projeto à aprovação no local onde ele tem influência, né. Então, isso realmente precisa ser disciplinado. É ética e é disciplina. Presidente, então, deixa eu só fazer um reparo na minha fala. Dependendo da cidade, aí eu sei que o país, com essas diferenças tão grandes, é possível que se enquadre em várias situações, como foi colocado pelo senhor. No entanto, e aí eu posso dar um exemplo da minha cidade, Teresina, a cidade é separada em superintendências, e que o órgão contratador, no caso, é a prefeitura. Todo mundo é empregado da prefeitura. Uhum. Os arquitetos que trabalham na análise de projeto são uns 25 arquitetos, divididos em 5 superintendências. Então, quem trabalha na região norte projeta sem nenhum problema em qualquer outra superintendência e não deixa de fazer parte do setor de análise de projeto. Então, ele pode nem conhecer o colega que está trabalhando em outra superintendência e aí fica impedido por uma coisa que a própria lei deu, que é elaborar projetos de arquitetura. Então, assim, tem que tomar cuidado, e eu estou dando exemplo Teresina porque é um caso concreto que eu conheço de perto, porque, assim, profissionais da arquitetura da cidade de Teresina, trabalhando na análise de projeto, a gente deve ter assim uns 30. Num total, deve ter uns 50 arquitetos que trabalham em outras funções. Então, o que eu vejo no resultado dessa situação é que a análise de projeto ela vai ser uma penalidade àquele arquiteto, porque naquela resolução passada, e aí talvez agora muitos entendam o meu posicionamento, é que arquiteto nenhum vai querer, lá em Teresina, fazer análise de projeto, já que ele, arquiteto, pode trabalhar em outras funções. Uhum. E aí vai ter que ter o engenheiro analisando. Uhum. Então, o que eu estou falando é que o arquiteto não vai mais querer fazer parte da análise de projeto, porque ele, naquela função, ele é prejudicado. Mas o horário de funcionamento, assim, só concluindo, da prefeitura é de 6 horas para qualquer funcionário, de 7h30 da manhã a 1h30 da tarde. Eu digo, então, assim, são 50 profissionais esperando pela posição desse conselho em relação a isso aí, para não ser enquadrado no Código de Ética. Então, eu estou aqui representando este grupo, com esse intuito, esperando, e eu acredito que essa situação aconteça em vários lugares do país, mas esse caso é concreto e eu vivo isso diariamente. Infelizmente, acontece, sim. Agora, se fosse por essa argumentação, se fosse assim, não existiriam juízes, todos seriam advogados. Bem, vamos ver aqui, nós temos ainda inscritos o colega Fernando Diniz, o colega Simão já falou. Colega Fernando, depois eu passo aqui a relatoria.
Não, eu, na minha proposta aqui, na sua proposta, eu já me senti contemplado pela fala de Ana Karine. Era justamente algo muito similar ao que nós tínhamos proposto aqui. Então, já posso, pode passar adiante. Sim, com certeza. Relatoria. Relator. Por gentileza, relator. Oh, é bom que fique claro que o Código de Ética trata de questões que são inerentes a um comportamento, né, necessário ao desenvolvimento da profissão, um comportamento que o profissional deve ter, né? Então, me preocupa apreensões a respeito de ser enquadrado ou não no Código de Ética. Ah, porque eu serei apenado, não é? É preciso que se entenda, que se tenha consciência do que é o certo, do que é o correto e do que deve ser, independentemente das consequências, né, às pessoas. Porque nós não podemos fazer um código corporativista que atenda aos interesses e acomodações dos indivíduos que compõem a nossa classe. Porque se a gente fizer assim, esse código, ele deixa de ser um código de ética, de interesse da sociedade, e passa a ser apenas uma estrutura corporativa, né, uma regra de funcionamento corporativo. Ele não está sendo elaborado para isso, e essa não é a finalidade deste conselho, atender às demandas da corporação dos arquitetos. Então, isso tem que ficar muito claro em relação ao que significa este código. Por outro lado também, o código não pode ser uma regra, né, de instrução trabalhista, digamos assim, de tal maneira que ele estabeleça uma imposição que não corresponda ao âmbito da legalidade do exercício da profissão. Nós não podemos estabelecer uma regra, né, acima, digamos, do direito ao trabalho, do direito à atividade profissional. Então, eu entendo que a proposta original da comissão, o artigo 5.5 e esse artigo 5.12, como a comissão traz... 13, desculpa. É a forma mais adequada em relação à conduta do profissional. Não é? Quer dizer, o que é que esses artigos dizem? Que ele, sendo autor no 5.5 ou sendo analista, parte interessada, ele não pode influenciar terceiros, não é? O 5.3 fala disso, de terceiros, não é? E ele não pode também ser parte interessada naqueles processos os quais ele está agindo. Já está isso, viu, Ana Karine, bem claro, no texto original. É destes processos, quer dizer, aqueles os quais ele exerce atividade. Entende? Então, as duas propostas que estão aqui, elas não vão tolher o direito ao exercício da atividade conforme as situações legais permitem. Apenas se coloca um impedimento ético, né, de algo que hoje, de certa forma, vem acontecendo e que não corresponde exatamente à ilegalidade, mas foi colocado nos seminários, em cidades como São Paulo, por exemplo, né, grandes cidades brasileiras, a influência, não é, na aprovação de alguns analistas que agem de maneira ética, favorecendo a determinados escritórios, determinados profissionais, terceiros, no caso, né? Então, é nesse sentido de estabelecer um parâmetro ético para esse comportamento. Agora, a proposta do conselheiro Doffman, que a conselheira traz aqui, ela já estabelece, assim, um poder desse código, digamos assim, acima do direito legal de exercício da profissão, não é? Quer dizer, não existe um estatuto da magistratura para analistas de projetos das prefeituras. Existem para os juízes, não é? Então, isso é nós podemos também estabelecer um código, né, imperativo acima da lei. Então, eu acho mais conveniente, Haroldo, mantermos a proposta original da comissão, não é? Porque essa proposta não prejudica, digamos assim, ao direito ao trabalho de ninguém e, ao mesmo tempo, ela salvaguarda a conduta ética em relação a não favorecer a terceiros e uma análise que seja, digamos, sem ser uma análise isenta. É isso só que está se colocando aqui, simplesmente, entendeu? Então, eu queria colocar nesse sentido,
ponderar com todos e a gente fazer, assim, por consenso, a manutenção do texto original. Obrigado, Napoleão. Colega Anderson. Pediu uma parte? Não. Colega Anderson. É que eu estava inscrito. Só um instantinho. O Anderson estava inscrito aqui. Ok. Tá? Depois, sua segunda intervenção. Colega Anderson. Colegas, olha, lendo mais atentamente o texto que veio da comissão e ouvindo as ponderações da conselheira Ana Karine, eu não consigo enxergar como o texto proposto pela comissão restringe aos posicionamentos que a Ana Karine estava colocando. O texto estabelecido aí pela comissão, que está em negrito, se nada foi apagado, e o Zé Mauro aqui me garantiu que não, na intervenção aqui do texto da Ana Karine, ele simplesmente impossibilita, estabelece como conduta antiética que o analista analise o seu próprio projeto. Mas não impossibilita que o analista analise o seu próprio projeto de forma direta, impossibilita que o analista exerça uma influência ao colega ao analisar o projeto desse analista. Quer dizer, todas essas situações elas deverão ser comprovadas se exerceu influência ou não. Obviamente que se tiver a comprovação de que está analisando, deu parecer no seu próprio projeto, a comprovação está mais do que clara, né? E muito menos que impossibilite que o colega analista trabalhe dentro da sua cidade, fora do seu horário de trabalho, né? Enfim, eu não... É uma situação, como o Napoleão colocou, o colega Napoleão colocou, no meu entendimento, presidente, de que estabelece uma regra para que se possa analisar caso a caso a situação e aí sim enquadrar. Mas não há um enquadramento direto, a não ser que o colega pegue dentro do processo administrativo de análise, né, e emita um parecer sendo ele o autor desse projeto. Aí, de fato, a prova tá mais do que evidente. Agora, do restante, eu acho até complicado se não houver denúncia. Né? Se não houver uma denúncia dentro de um projeto lá, que o cara exerce, dentro da própria instituição, de que o cara está exercendo influência para aprovar o projeto dele, esse artigo, essa regra, não vai prejudicar, não vai coibir a atitude antiética desse colega. O que o conselheiro Dorfman propõe, aí já é algo muito mais incisivo, né, no sentido que nós estamos conversando, mas também acho que pode esbarrar no direito de exercer a profissão dos arquitetos brasileiros. É uma situação, para mim, essa regra é uma situação que vai depender de muita interpretação e de muita prova para enquadrar o colega em ética, a não ser que ele seja tolo o suficiente para poder dar um parecer de aprovação no seu próprio projeto. Obrigado. Colega Ana Karine, depois o colega Simão. Ok. Então, a minha fala foi só no sentido de entender o espírito da regra. E a minha manifestação foi em relação à colocação do conselheiro Dorfman, da proposta do conselheiro Dorfman. No entanto, Napoleão, eu acho ótimo a regra existir, com todos os detalhes, inclusive a finalização dela, fazendo uma referência em relação à influência, favorecimento de terceiros, eu acho que isso é perfeito. A minha sugestão de ajustar foi só que, quando ela aparece como ser parte em qualquer destes processos, e aí eu considerando a minha situação geográfica, que é dividida, a prefeitura é uma só, no entanto, ela é dividida em superintendências, cada uma com seu setor de análise. Se eu trabalho na análise de projeto, então eu sou parte desse processo quando eu elaboro, e ela é analisada por um setor de análise de uma outra superintendência. Então, o fato de ficar em qualquer desse processo poderia gerar alguém levantar o questionamento de que, já que você analisa, você não pode em nenhum momento projetar. E aí isso é hoje. No próximo ano, isso pode mudar, eu posso estar em outra função, entende? Era só no sentido de alertar e não prejudicar aquele grupo de profissionais que está lá aguardando pela aprovação desse código. Obrigado, Ana Karine. Colega Simão. Ana, quanto mais eu lhe admiro, mais me custa discordar. Lá vem da mesma forma,
com o meu querido colega Napoleão. Né? Veja, quando o colega César Dorfman coloca, né, no âmbito de abrangência geográfica do órgão público que atua, obviamente ele não está cerceando o direito de projeto para todo o resto do país, mas não na região onde efetivamente aquela pessoa atua. Eu tenho visto isso sistematicamente, casos positivos e casos negativos. Eu tenho exemplos muito próximos de amigos, né, que deixaram a vida inteira de fazer projeto dentro do Instituto de Planejamento, inclusive, Laércio, né, dentro da nossa região geográfica e fazendo em outras cidades, contribuindo, planos diretores, etc., mas não fizeram dentro da sua região geográfica. Hoje, aposentados até estão exercendo isso. Enfim, eu acho que essa questão é séria, né? Há muitos anos, eu particularmente tenho presenciado esse tipo de situação em que vejo o relacionamento cruzado dentro das prefeituras, em particular também onde eu resido, né? E acho isso, que isso é uma atividade, honestamente, na minha opinião, predatória, né? E ela vai na linha de que os incorporadores, as empresas acabam contratando por sentir que há um caminho mais fácil e, posteriormente, contratando um arquiteto fora que dê a grife ao seu produto, fazendo uma maquiagem na parte externa ou coisa que vale. É fachadismo. Então, veja, ele atinge a profissão assim de todas as maneiras. O dano, inclusive com relação ao exercício da profissão, de segunda categoria daqueles profissionais que acabam tendo que se sujeitar a fazer esse tipo de maquiagem. Então, veja, eu acho que é tempo da gente tentar corrigir, né? Ninguém quer obstacular o trabalho de ninguém, né? Se existe saldo de horas, eu particularmente já dei aula, né? Hoje já se discutiu aqui a respeito disso, né? Já tive praticamente 60 horas de atividade, até cheguei a ter 40 horas dentro do escritório, 20 horas como professor, né? E é legal. Entende? Então, você buscar atividades outras e, eventualmente, até fora do seu município. Eu, particularmente, acho que, como o colega Anderson coloca, mas de forma sintética, de que o 513, Napoleão, ele não fecha a questão sobre esse assunto. Já o que o colega César Dorfman traz, ele contribui sobremaneira para isso ser, de certa forma, batemos um martelo sobre esse assunto que nos persegue e não deixa deixa que as pessoas exerçam sua profissão em outros lugares. Bem, vou devolver aqui para a relatoria e, em seguida, vamos ao voto. Então, olha, né? A relatoria aceita, aí, inclusive, a contribuição da colega Ana Karine, considerando que depois a redação pode alterar, porque tem uma palavra que se repete ali, depois na redação final daria uma forma mais aprimorada. Agora, a relatoria mantém a proposta da comissão, com essa contribuição da Ana Karina, considerando que a proposta do colega encaminhada, né, pela colega Gerlene, que vem do colega Dorfman, a meu juízo, é uma proposta que pode ser questionada do ponto de vista da sua legalidade. Então, nós não podemos estabelecer uma regra no nosso Código de Ética que pode ser arguída como ilegal, né? Ou seja, se você estabelece uma restrição territorial para o exercício da atividade profissional, resta saber, né, se não existe nenhuma lei que estabeleça um estatuto do exercício da atividade no serviço público, de análise de projetos, resta saber se essa regra ela pode ser considerada uma regra dentro dos limites da lei. O nosso código deve ser um código abrangente, mas ele não pode extrapolar os limites da lei. Então, por conta disso, a comissão aprofundou essa discussão muito tempo realmente, porque é uma demanda, há uma cobrança em relação a esse tema, e a comissão formulou nesses termos, considerando a abrangência do código e a sua legalidade. Então, uma parte? Isso, não vou dar uma parte, vou terminar, certo? Então, eu senhor presidente. Encerro aqui a minha contribuição e proponho a votação da proposta, manutenção como está, com acréscimo aceito pela comissão da proposta de Ana Karina, ou a proposta alternativa. Tá. Obrigado, Napoleão.
Vamos lá, Anderson. Após a fala do Anderson, vamos tentar voltar, então, para ir adiante, tá bem? Era só para ajudar o raciocínio do conselheiro Napoleão. Mas o fato de que, a vedação, né, chamar atenção para o exercício da influência, né, isso pode levar, eu concordo com o conselheiro Simon, quando ele diz que essa regra, ela não pune, né, a influência cruzada, mas isso também pode levar ao entendimento das comissões de ética dos Estados, em que a simples presença deste colega, né, dentro do ambiente do qual está sendo aprovado o projeto, é um risco para se influenciar, sim, a aprovação dos projetos dele. Então, assim, de todo também, a interpretação pelas comissões de ética podem chegar à conclusão do que está sendo discutido aqui, sem, de fato, ter que cometer algum texto que possa ser arguído como ilegal. Nesse sentido, eu acho que a regra 5, essa regra 5.13, ela cabe uma interpretação quanto ao risco da influência, né? Se nós formos olhar pelo lado dos julgadores, num tribunal, por exemplo, os afastamentos, né, os impedimentos, né, pode ter esse juízo de valor, sim. Aí vai de cada comissão de ética. E nós não estaríamos cometendo, como eu acho, concordo com Napoleão, eu acho que a posição, a colaboração do conselheiro César Dorfman, ela tem um risco muito grande de ser ilegal. Bom, Gislaine, na proposta em vermelho, né, no caso, se quiser ser completo, teria que ter também consultorias, né, porque senão ele acoberta o trabalho via consultoria, né, não podendo elaborar privativamente consultoria ou projetos de arquitetura e urbanismo no âmbito de sobreagência. Não é acho isso? Que sim, eu acho, né, que sim. Né, Zé Mauro, consultoria ou projeto de arquitetura e urbanismo... Bom, temos as duas propostas, então. A primeira, já com a adição da sugestão da colega Ana Karine, e a segunda, a proposta pela colega Gislaine. Acho que a discussão possibilitou a compreensão de todos, né? E poderemos, então, votar, né? Vamos votar? Primeiro, os colegas que acompanham o texto escrito em vermelho, por favor, se manifestem. Os que apoiam o texto em vermelho, por favor, se manifestem levantando o braço. Temos... Não? Não. Um, dois, três. Os que apoiam o texto original da comissão com o adendo aprovado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18. 18. Abstenções? Abstenções? Uma. Heitor, você votou? Como? Ah, já tinha votado na primeira, né? Tá certo. Então, quatro abstenções. Quantas abstenções? Não. Só uma, né? Só uma abstenção. Então, presidente, por favor, o conselheiro Dorfman faz questão que seja citado, que foi uma sugestão dele, essa proposta que agora foi vencida, enfim. Sim, sim, sim. Tá? Ele fez questão. Desculpe, está certo. Então, pode eliminar a proposta em vermelho, vamos adiante. Quem chamou? Eu, Clênio. Clênio. Eu vou me abster. Okay. Duas abstenções, viu? Vamos adiante, então. Pode apagar o vermelho. 5.15, regra ainda. Fernando Diniz. Colega Fernando Diniz. Em relação a esse tema, eu acho muito complicado, né? Porque quando você coloca o arquiteto urbanista, quando se manda apreciar projeto, obra ou serviço elaborado, executado por outrem, deve cingir-se a análise dos aspectos funcionais e operativos, com objetividade, abstendo-se de qualquer tipo de enfoque pessoal ou alusão depreciativa de caráter subjetivo. Mas esse também é o papel do crítico de arquitetura. Eu acho que, ou quando ele vai julgar uma obra pela sua intervenção numa área histórica, né, podem ter elementos positivos e negativos.
Então, eu votaria pela supressão desse item, já que ele foi contemplado no 5.11, né, quando se fala que o arquiteto e urbanista deve considerar-se impedido de exercer atividade de crítica de arquitetura com a intenção de obter, ou para obter vantagens, né, concorrenciais sobre os colegas. Então, acho que a gente poderia suprimir, já que já deixa claro aqui. Certo, a comissão já se manifestou aqui, dizendo que acolhe, então, se ninguém, se nenhum dos colegas defender a permanência, então podemos eliminar essa, o item 5.15, certo? Então tá, pode eliminar, Zé Mauro. Senhor presidente, pela ordem. Pois não? É que eu tinha feito um destaque no 5.13, nós já estamos no 5.15. 5.13 já foi, foi bastante discutido e votado. Ah, não, tudo bem, desculpa, desculpa. Vamos lá. Desculpa, é que as minhas anotações aqui, estou perdido. Não, tudo bem, tudo bem. Obrigado, Laércio. Item 5.16, colega Gislaine. Retiro, obrigado. Retiro, presidente. Muito obrigado. Item 5.17, regra ainda, colega Fernando Diniz. Eu retiro. Obrigado, Fernando. 5.17, 5.18, recomendação, colega Fernando Costa. Retira. 5.19, recomendação, também. Presidente, há uma sugestão de inclusão de uma regra por parte do conselheiro Dorfman também. Inclusão de regra, né? Isso. Então, vamos lá. Vamos só concluir aqui essa, já que nós já entramos nas recomendações, eu retorno às regras em seguida. Não, colega... O 19 não retiro, não. Quero... 5.19, colega Fernando Costa. O arquiteto está com recomendação. O arquiteto deve promover e apoiar a crítica intelectual fundamentada da arquitetura urbanística com prática necessária ao desenvolvimento da profissão. Eu queria entender qual o sentido de... não proibir a crítica? Ou, não sei, eu não entendi. Por que essa recomendação? O arquiteto que não apoia a crítica intelectual fundamentada da arquitetura e urbanismo estaria infringindo uma... O crítico do crítico, né? Ele estaria infringindo? Claro, é você. Não, o objetivo dessa recomendação... Essa é uma recomendação, sim, né? Então, é uma norma... que ela não tem um caráter diretamente punitivo, né? Ela é mais agravante. Utilizada como agravante ou um atenuante. Tá. Quer dizer, a ideia aqui é promover, não é, o exercício da crítica como algo necessário ao desenvolvimento da profissão e da arquitetura, né? Então, nesse sentido, de estimular as pessoas... Seria um atenuante isso aí. Exato. O cara que promoveu a crítica. Nesse sentido, né? Pode. Está livre de levar uma penalidade. Então, vamos lá. 5.21, Fernandos Costa e Diniz. Primeiro, o colega Fernando Diniz, pela inscrição. É que eu 5.21. Acho um pouco inócuo colocar isso como uma recomendação. Acho que é uma coisa tão lógica, né, que ele deve construir. Talvez como um princípio, ou retirar, né, o 5.21. Colega Fernando Costa. Era nesse sentido, era mais, isso aí está parecendo mais um princípio que um... que é uma recomendação. A sua sugestão seria transferir para os princípios, né? Então temos... bom, a do Fernando Diniz foi na mesma linha. Colega Napoleão, a sugestão é deslocar essa última recomendação e adenda ao princípio. A comissão acolhe, então... Então, Zé Mauro, por favor, esse item aí recorta e coloca como segundo parágrafo no princípio, a verificar a redação. Se todos concordarem. Sua reputação. Sua dele. Sua dele. Sua nossa. Vamos lá. Colega Gislaine, uma sugestão de novo. Inclusão nova regra. De regra. Então vamos lá. O conselheiro Dorfman solicitou que fosse colocado na ordem de regra 5.5. Eu estou aqui traduzindo o que foi solicitado. Sim, sim. Após o 5.5. Sim. Né?
E a, o teor dessa regra seria o seguinte: será considerado aviltamento da profissão a cobrança de honorários com desconto acima de 20% sobre o valor previsto na tabela de honorários para serviços profissionais de arquitetura e urbanismo do CAU. Eu vou ditar, então. Pode voltar, pode continuar. Aviltamento da profissão. É considerado como regra, seria como a regra na ordem da 5.5, vamos dizer assim. Sim, após a 5.5. No sentido da importância que ela tem para ele, né? Então. Ah, sim, sim. O Zé Mauro, copia antes do 5.5, por favor. É, exatamente. Transfere, é uma questão de hierarquia de importância. Transfere. Tá. Isso. Vamos lá. Será considerado aviltamento da profissão? Pode continuar, Gisele. A cobrança de honorários com desconto acima de 20% sobre o valor previsto na tabela de honorários para serviços de arquitetura e urbanismo do CAU. Eu acho que a intenção é a tabela de honorários do CAU. Para serviços profissionais de arquitetura e urbanismo. É, tabela de honorário, quer dizer, eu acho que ali deve ter uma... É tabela de honorários do CAU, né? Do CAU, né? É. Ao invés, do CAU. Do CAU para... Para serviços profissionais de arquitetura e urbanismo. É isso. É, de arquitetura, tiro do CAU por fim. É claro que esse texto deveria ser, ser adequado. O arquiteto e urbanista deve considerar-se impedido de, de cobrar menos que 20%. Seria isso. Mas o espírito está compreendido aí, né? Regra 5.4A, por exemplo. Né? Colega Fernando Costa. Presidente, eu acho que esse percentual ele faz parte da própria tabela de honorários que deve tratar dessas matérias. Eu considero que a questão da cobrança de honorários já foi tratado como uma questão ética o cumprimento da tabela de honorários em outro ponto aí. Então, se a gente botar o próprio 5.4, o arquiteto mesmo deve considerar impedido de propor honorários ou qualquer remuneração de serviços profissionais, visando obter vantagem de proposta conhecida, tem isso aí, e algum ponto, se não me engano, tem alguma coisa a respeito da tabela de honorário, né? Napoleão tem? Tem? O fato é que citar percentuais sobre isso aí, eu acho que tem um grupo de trabalho no CEAL, trabalhando uma proposta de tabela de honorários, que não deve ser confundido com código de ética. O código de ética é o respeito à dignidade dos honorários. É. Percentuais, eu acho que... O colega Napoleão vai esclarecer, tem no 4.11, né, Napoleão? É ruim, porque o conselheiro encaminha a proposta, mas ele não traz uma justificativa, não manda, né? E veja bem, quando você diz assim, primeiro vou tratar dessa proposta em si, quando ele fala que isso será considerado aviltamento, dá a subentender que aquilo que não foi isso não é aviltamento. Não é? Entende? Então, dá essa situação complicada. E por que não 10%? Por que não 30%? Então, a recomendação 4.11 já trata dessa questão da referência nas tabelas de honorários. Não é? E aí é evidente que o aviltamento ele tem que ser avaliado por uma comissão de ética de um CAU a partir de uma denúncia. Então, é feito o quê? Uma ponderação sobre o acontecido e avaliado se aquilo foi aviltante ou não. Agora, a referência em relação às tabelas, na recomendação 4.11, ela é muito clara. Está aí a recomendação 4.11. Né? Ela serve, então,
de orientação para o julgamento ético. Agora, nós não podemos estabelecer um código de ética colocando faixas, né, faixas em que incide uma falta ou deixa de incidir. Por quê? Porque, então, essa objetividade do código poderá levar uma hipótese de termos um programa de computação que vai dar sempre o resultado de acordo com o que for perguntado. E, na verdade, o julgamento ético exige o discernimento de uma comissão de profissionais colegas que tem que assumir a responsabilidade sobre este julgamento. Trata-se de julgar ato de pessoas. Então, é necessário o devido respeito a cada circunstância específica. Então, creio que essa proposta está prejudicada, mas, de qualquer maneira, já estava contemplada na recomendação 4.11. Tá bem. Vamos lá. Voltando lá, a colega Gislaine certamente não pode retirar, né, como a situação anterior, né? Então, vamos fazer uma votação, então, imediata, né? Acho que todos estão informados. Os que são a favor da inclusão da regra 5.4A, por favor, como descrito em vermelho ali, os que são a favor da inclusão como escrito em vermelho, por favor, se manifestem. Os que são contrários. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. 0 a favor, 16 são contrários. Abstenções. 1, 2, 3 abstenções. Então, pode apagar, Zé Mauro, por favor. Presidente, vamos... por favor, mais uma vez, eu peço que conste, por instrução do conselheiro Dorfman, a proposta como sendo dele na ata. Tá? Certo. Obrigado. Vamos adiante. Pode apagar, Zé? Por favor, pode apagar. Vamos ao capítulo 6. Já estamos nos aproximando do final aqui. Capítulo 6. No princípio, o colega Saad não está presente. Algum outro tem observação sobre o princípio? Não. Então, vamos adiante. Item 6.3, regra. Colega Gislaine. Eu teria algumas observações a fazer a respeito dessa questão dos colegas conselheiros que assumem funções no conselho. De uma maneira geral, e também pedir um esclarecimento a respeito da regra específica. Em primeiro lugar, nos parece que assumir um cargo de conselheiro é um cargo como qualquer outro, então deveria também estar submetido à RT de cargo e função. Então, isso é uma questão que talvez se pudesse evoluir e discutir um pouquinho mais, de por que que os conselheiros não devessem também fazer RRT de cargo e função. É um questionamento que talvez não esteja incluído nessa questão aqui da regra. Porém, com relação à regra especificamente, a ideia é que seja suprimida, porque o arquiteto urbanista que se comprometer e assumir cargo de conselheiro deve ter conhecimento das responsabilidades legais e morais da função. O pedido de retirada é simplesmente por considerar óbvio. Por outro lado, me parece que talvez se tenha que fazer uma reflexão sobre efetivamente o papel desse conselheiro sobre as questões éticas, e, na minha opinião, agora, fora disso aqui, passaria pela questão de pagamento de anuidade e também recolhimento de RRT, ou anotação, ou registro de RRT de cargo e função, para poder, inclusive, exercer o cargo de conselheiro. Certo. Antes de devolver para o colega relator, o colega Chico, né, que é da Comissão de Exercício Profissional, ele tem um esclarecimento sobre a questão do RRT. Essa questão já nos chegou, acho, pelo menos em duas oportunidades, e o que nós refletimos a respeito, em primeiro lugar, é de que o exercício da função ou do cargo de conselheiro não caracteriza propriamente uma atividade técnica naquilo que respeita ao exercício da prática profissional. Não se encontra a função de conselheiro enquadrada em nenhuma daquelas atividades que caracterizam o exercício profissional da arquitetura e urbanismo, apesar de ser uma atividade privativa de arquiteto, mas não é
uma atividade caracterizada como exercício da profissão arquitetura e urbanismo. Além do mais, o cargo de conselheiro, ou a função de conselheiro, ela é consequência de um mandato eletivo, e não da investidura, seja por um emprego, seja pela presença em uma empresa onde ela atua na função de gestor no âmbito da arquitetura e urbanismo. Então, não vejo como caracterizar o exercício da função de conselheiro como uma função relacionada à prática da atividade profissional de arquitetura e urbanismo. Obrigado, Chico. Colega Napoleão. Acolhe, ela está propondo a supressão, né? Digamos assim, a obviedade da regra, ela, de certa maneira, ela é uma regra elementar, não é? Mas é necessário que ela esteja escrita para que possa haver uma cobrança em relação à conduta, não é? Porque é evidente que essa regra vale não só para os conselheiros aqui do CAU-BR, mas para todos os conselheiros dos CAUs estaduais. Quer dizer, ninguém pode assumir um cargo como este, de conselheiro, e depois dizer que não sabia das atribuições e das obrigações legais que incidem naquela atividade, como argumento de defesa em alguma denúncia. Entende? Então, é preciso que fique claro que a responsabilidade, alegar o desconhecimento ou a desinformação sobre as responsabilidades legais e morais, né, não justifica um ato irregular, não é? Então, é preciso que esteja colocado no código de ética, mesmo que seja realmente uma regra elementar. Eu gostaria ainda de fazer uma ponderação com relação a então, isso. Então, pois não, não temos outro inscrito, colega Gislaine. Se o nosso colega Chico, acho que com bastante propriedade, está dizendo que, na verdade, quando nós somos conselheiros, nós não estamos fazendo uma atividade técnica, pelo menos que conste na nossa lei, né? Me parece que, para nos submetermos ao Código de Ética nesse sentido, como está colocado, nós deveríamos estar fazendo uma atividade técnica que nos colocasse dentro da lei como arquitetos e urbanistas submetidos ao Código de Ética da Arquitetura e Urbanismo. Não sei se eu fui clara. Ou seja, se nós não estamos exercendo uma atividade técnica de arquitetura e urbanismo, e se esse código é de arquitetura e urbanismo, não me parece que seja possível ter uma regra que nos enquadre no Código de Ética de Arquitetura e Urbanismo. Então, essa é uma questão. E a outra questão, talvez, aí a semelhança daquilo que nós já conversamos com a relação à aprovação de projetos e tudo, já superado anteriormente, fosse colocar que a conduta de conselheiro deveria impedi-lo de analisar processos que ele esteja também envolvido. Isso não está contemplado aqui nesse código. Então, são duas questões. Tá, ok. Aqui, eu acho, é uma pergunta. Uhum. Se nós não estamos na atividade da arquitetura e urbanismo com conselheiros, como é que a nossa conduta pode ser questionada ou denunciada num código de ética de arquitetura e urbanismo? Gislaine, eu posso contribuir contigo. Né? Não é uma argumentação, eu devolvo depois para o colega Napoleão para ele explicar, mas a conduta ética de um profissional liberal, né, no caso de um arquiteto e urbanista, ela transcende o mero exercício, o objetivo exercício da profissão em qualquer ação, atividade, tudo. Nós já vimos casos aí até raros, mas já, né, de empresários que perderam título profissional porque sua empresa cometeu um deslize moral ou técnico, né? Então transcende, né? Transcende. Então, por esse aspecto, acho que não há contradição, né? Por esse aspecto, eu acho que não há contradição. Mas eu devolvo aqui para o colega Napoleão sobre eu creio que o assunto já está bastante discutido. Seria melhor, então, colocarmos em votação. Então, vamos lá. Não há necessidade, eu retiro. Ah, então, ótimo. Obrigado, Gislaine. Então, vencemos o capítulo 6º, vamos ao 7º. No capítulo 7º, eu vou chamar primeiro o colega Fernando Costa,
Fernando Diniz, perdão, Fernando Diniz, porque ele fez um destaque sobre todo o capítulo 7º com proposta de supressão, né? Então, se a proposta do colega Fernando for acolhida, então todas as outras ficam desnecessárias, a não ser que alguém defenda o oposto. Colega Fernando. Eu propus isso porque eu achei que isso tem mais relacionado a... Deve para a resolução que vai implantar o código, né? Não sei se estou enganado. A tua proposta, então, não é de mera supressão, mas de transposição para... Para a resolução. Para a resolução. Então, tá bom. Então, é uma proposta. Vamos adiante, então. Nós temos destaques nos itens 7.3 e 7.4, dos colegas Nonato, Laércio, Beleza e Chico. Vamos começar pelo Nonato, então. Cadê o Nonato? Aqui. Fernando Diniz também? Caso a minha proposta não vá adiante, eu gostaria de fazer também uma sugestão para o item 7.1. Ah, tá. Então, vamos começar. Nonato, tá. Vamos aguardar um pouquinho. Uhum. Vamos começar pelo 7.1, então, do Fernando Diniz. Ok. Obrigado, Nonato. Sim, nesse último item, eu gostaria de... Essa foi uma proposta do IAB de Pernambuco, que é recomendar a inclusão dos participantes, dos arquitetos e de setores da sociedade nessas revisões, nas revisões do Código de Ética. Certo, seria com a participação dos KUF e das entidades de arquitetura. Das entidades e de setores da sociedade civil nessas mesmas revisões. Nessas revisões. Então, Zé Mauro, por favor, pode colocar lá dos KUF e entidades, KUF, entidades de arquitetura e urbanismo. Coloca assim, entidade de AU. E outros setores da sociedade, é isso? Sociedade, assim, genérico, assim? Essa foi uma proposta que nos chegou, pode ser de outras entidades de arquitetura, que a sociedade se representa por elas. Né? E outros setores da sociedade, vírgula, ouvidas, vírgula, aí, ouvidas, as eventuais críticas, constatadas, tá. Então, deixa em vermelho esse trecho que foi adicionado, por favor. Ainda no item 7.1, alguma observação? Alguém quer comentar essa proposta, essa sugestão? Presidente, antes de passar para a comissão. Ouvidas e sistematizadas as eventuais críticas ou problemas ou circunstâncias. Eu acho que poderia ter sugestões também, né? A gente estava colocando, sim, que as pessoas só veriam problemas. Eu acho que críticas, sugestões, enfim. As eventuais sugestões no lugar de críticas, é isso, né? Pode ser, Napoleão? Sugestões no lugar de críticas? Sugestões, pode tirar críticas, ou que já vem problema mais adiante, né? Senão já é uma admissão aí de só problema. Vamos lá. Por exemplo, frente às circunstâncias factuais e infrações frequentes ou antes não previstas, organizará e deliberará... Tá, tá. Alguma observação? Sugestão? A comissão quer comentar? Em relação à colocação do conselheiro Fernando Diniz, eu creio que a matéria na proposta de resolução que encaminha o Código de Ética, cita-se aqui o artigo 28, inciso 1 e 2 da lei. E a lei, ela diz que quem elabora, quem realiza... Quem estabelece esse código de ética é o CAU-BR. Então, isso é um dispositivo legal. Não sei se colocando essa abertura explícita, assim, né, que estabelece uma obrigatoriedade... Sim, mas é com a participação dos CAU-F. A lei diz isso. Não. Não. Por que com a participação dos CAU-F? Porque é nos CAU-F... que vai haver o exercício processual, inicial, de tudo que for de denúncia. Então, é ali que você vai ter as informações estatísticas, né, para estabelecer alterações e aperfeiçoamentos.
Entende? Então, quando você coloca que vai estabelecer o dispositivo e que tem que ser ouvido também as entidades e a sociedade civil e tal, de maneira explícita, isto pode estar contrariando a norma legal. Entende? Então, é esse o problema que eu coloco em relação a Napoleão, essa... aqui na lei, a lei é objetiva, compete ao CalBR. E compete mesmo. Então, não poderia admitir os CalUF também, então. A princípio, é uma concessão que se faz aqui, ouvida, sistematizada. Bom, se é uma concessão, a concessão pode ser estendida. Não pode. Aí pode, se o presidente propuser isso aí, tudo bem, a gente vai para a votação. Mas eu acho que compromete a legalidade do ato. Não, o presidente está buscando justamente priorizar a legalidade do ato. Né? É. Se é legal... Porque incluir quantas... a participação dos CAUF, não prevista na lei, será legal também prever a participação de entidades e outros. Né? Olha, então... o CAUF é uma instância do sistema, né? Então, de qualquer maneira, eu não vejo problema, mas estabelecer aqui que as entidades, a sociedade civil, e, enfim, quantas e quantas... Você estabelece aqui um universo plebiscitário, né? Que... É como se nós estivéssemos transferindo a responsabilidade, né, do conselho instituído para tanto, para essa instância, digamos assim, mais ampla. Eu acho que isso não é possível. Uma parte é o conselheiro Chico Oliveira. Obrigado, Napoleão. Eu queria ponderar no seguinte aspecto. A confecção desse código de ética que estamos votando hoje é um exemplo claro de que essa elaboração, ainda que não tenha previsão na lei, foi objeto de uma construção coletiva, em que o CAUBR ouviu amplamente, por um ano e meio, tanto os CAUF como as entidades dos arquitetos e urbanistas. Então, é pouco razoável acreditar que, em qualquer revisão que venha acontecer no futuro, o CAUBR deixe de ouvir essas pessoas, esses representantes. O que eu acho arriscado é, sem o respaldo na lei e sem a necessidade, uma vez que não está como imperativo legal, é colocarmos essa exigência numa matéria que certamente criará um compromisso além, muito além do que nós possamos imaginar em termos de suas consequências. Então, a minha sugestão, Napoleão, é, com respeito ao que determina a lei, é que fosse suprimido com a participação do CAUF. Isso não significa que, na prática, a revisão do Código de Ética vá prescindir disso. Só que não é necessário, no meu entendimento, constar dessa regra. Senhor presidente, eu gostaria de fazer um comentário aqui rapidamente. Pode ser? Colega Oscarito. Reforçando a proposta do colega Fernando, observar que essas disposições do capítulo 7, elas fogem totalmente, são totalmente diferentes da estrutura que vem seguindo o Código de Ética. Primeiro que não tem princípios, e os capítulos, itens, eles não se configuram nem como regra, nem como recomendações. Uhum. Então, eles fogem à sequência que vem sendo dada da estrutura. E aí, como é que se vai... para mim, não faz parte, então, do Código de Ética, porque aqui não vai se poder aplicar sanções, nada, são apenas recomendações. Eu acho que bom, o colega Oscarito tem razão, até pelo encaminhamento inicial da discussão da matéria, que eu tinha dito que, caso fosse acolhida, né, a sugestão do colega Fernando Diniz, certo, toda outra discussão ficaria prejudicada. Só que, por algum motivo, aí, a mesa... O presidente titubeou e acabou entrando na discussão do item 7.1. Né? Agora, ou retornamos, ou concluímos essa 7.1 logo, ou retornamos para... Sim, foi essa que eu engoli, né? Porque ele... De um lado, ele fez aquela sugestão e já embutiu uma correção no primeiro, e aí eu acabei, peço desculpas ao plenário aqui, embarcando nessa. Vamos então, restabelecer a ordem aqui e primeiro tratar. O colega Fernando Diniz propôs a supressão. Presidente, dessa parte para compor a resolução. Isso. Então, vai chegar, Napoleão, você vai falar. Se qualquer momento o relator fala. Mas não assim, interrompendo quem está falando. Só um instantinho. Pô. Só um minuto, já retorno aí. Só para pôr a ordem aqui, para não errar novamente. Colegas, o Fernando, você está sugerindo que isso seja
seja reescrito e transportado para a própria resolução. Exatamente. Está certo. Bom, então essa é a proposta específica do colega. Algum comentário? O colega Oscarito já acompanhou. Algum comentário, Fernando Costa? Todo o item 7, né? Todo o item 7 ser, ser deslocado para a resolução, a proposta de resolução, o projeto de resolução. Colega Chico. Presidente, eu creio que o eventual acolhimento da proposta de Fernando Diniz não prejudica a discussão da matéria, porque o que aconteceria é que esse trecho passaria para a resolução. Então, mesmo que o plenário acolha, eu acho que não há prejuízo nenhum em que continuemos a discussão do... Mas a redação será outra, né? O plenário pode, vamos dizer, passar os olhos em tudo, deixar os seus indicativos, né, para quando for fazer a redação... redação de resolução, né? Misturando isso com o que está lá já. Na resolução agora, não nessa atual? Na que está lá no início. A resolução que está lá no início. Né? Pois é, mas aí alguém vai ter que se sentar e escrever isso. Diga, Fernando Costa. É exatamente isso. Esses itens virarão artigo. Lá temos 4 artigos, com mais 5 aí, vão ficar 9 artigos. Né? Então vamos lá. Todos estão esclarecidos, então vamos, porque aí a discussão se desloca para a resolução, né? Então vamos lá. Só foi você ficar em silêncio, está vendo? Foi ficar em silêncio, eu esqueci. O presidente está perdoado. Bom. Obrigado pela magnanimidade. Pediu perdão. Bom, a questão é que as disposições administrativas, elas fazem parte do corpo do código, assim como o preâmbulo, assim como a apresentação, e assim como aqueles setores todos das regras por capítulo. Por quê? Porque aqui estabelece, inclusive, para quem quiser saber, como é que esse código é alterado. Porque a ideia é que esse código não seja um código assim, que fique ossificado, que fique congelado, mas que ele tenha um procedimento, que inclusive tem discussões assim, sobre como é que seria, até alternativas assim, em relação à renovação, e é um processo de aperfeiçoamento. Não é? Ele pode ser reduzido, ele pode ser acrescentado, enfim... de diversas formas. Então, essas formas, elas estabelecem disposições do próprio código para a sua alimentação, a sua própria existência, né, assim, dinâmica, entende? Então, nesse sentido, é interessante que ele não seja apenas uma parte da resolução, porque a resolução um dia pode ser... A resolução, ela apenas estabelece a criação do código de ética. A partir daí, ela está lá arquivada como uma resolução que foi realizada para... fazer este código, né? Mas aí, quer dizer, a mudança dessas disposições aqui só poderão ser realizadas através do procedimento que elas mesmas estabeleceram. Essa maioria que está prevista aqui, o processo de consulta, não é? Enquanto que a resolução pode ser revogada, né? Entende? Então, pela natureza da importância da matéria, a gente considera que ela deva constar, inclusive pelo peso simbólico, dentro do corpo do código, como disposições administrativas. É o apelo que eu faço assim, a essa compreensão. Posso até estar enganado. Colega Fernando Costa. Napoleão, eu entendo sua preocupação, mas, olha, todos os itens aí, eles têm muita relação com o que está na resolução. Não é o código, não é a resolução que faz parte do código. O código é um anexo da resolução. Né? A resolução aprova, a resolução vai dizer como o código vai ser alterado, a resolução vai dizer que vai ser feita uma outra com o método, com o cálculo das sanções em 60 dias, tudo são coisas transitórias. O que fica é o código de ética. O código de ética que traz as normas. Aqui não tem nenhuma norma, nenhuma regra, nenhuma recomendação, nenhum princípio. Então, eu entendo a sua preocupação de querer dar uma importância a isso, mas eu não tiro a importância disso estando na resolução. Porque a resolução é tão ou mais importante que o código, porque o criou. Porque a resolução criou o código, tornou o código um instrumento legal. Então, eu vejo que tudo isso aqui são disposições administrativas. E lá estão os verdadeiros princípios, regras e recomendações. Alguma observação a mais? Alguma observação a mais, não, Napoleão? Não, é o que nós vamos saber na votação, né, Napoleão? Qual é o seu encaminhamento? Não, eu ponderei no sentido de considerar. Agora, se for consenso, não, também não precisa colocar em votação. Mas qual é o seu encaminhamento? Eu acho mais interessante ficar no código. Porque se você acolhe,
vamos adiante, não precisamos votar. Se você mantém a sua orientação, então nós consultamos o plenário. Eu pediria aos membros da comissão que se posicionassem. Por favor, de acolher. Colega Miguel, né? Botar em votação? Colocar em votação, acho que é o melhor. Votação, então... Colega Miguel, também. Que eu bem me lembro de todas as leis que, durante a minha experiência vital, eu experimentei, todas elas dizem ao seu final, esta lei entrará em vigor na data de sua publicação. Nada impede que a gente coloque, e será modificada assim, assim, assado. Isso é um... É a tradição da legislação que nós conhecemos na experiência brasileira, não é? Como nós acabamos de discutir há pouco, né, que era evidente, existe um artigo no Código Civil brasileiro, e me lembro de há muitos anos que eu o conheço, que a ninguém é lícito invocar o desconhecimento das leis. Quer dizer, não há defesa possível para alguém que invoque isso. De modo que é tão natural dizer ao final de uma lei que ela entra em vigor na data de sua publicação e poderá ser modificada assim, assim, assado. Não temos nada a perder com isso. Obrigado, Miguel. Bom, vamos lá. Colega Arnaldo, desculpe. Está aceso aí? Ó, aquele microfone não está funcionando lá. Ó. Embora o colega fale pouco. Eu acho que o estranhamento está justamente na forma. Está certo? Então, eu acho que aqui essa conclusão, ela não devia estar com essa forma como ponto 7, está certo? Ela sair dessa redação com itens. Né? Então... devia ter, por exemplo, em vez de ser o ponto 7, né, devia ser conclusão, ou então das disposições administrativas finais, entende? E aí tiraria-se essa numeração, certo? E acrescentaria o que o Miguel está falando de concluir. Não, isso já tem na resolução. Na resolução já tem essa da data da publicação, revogamento de disposições contrárias, isso está lá na resolução. Então é o seguinte, o relator acompanha a comissão e propõe a votação da proposta. Vamos lá. Então, eu vou perguntar primeiro aos colegas, naturalmente, né, pela ordem de sempre, a proposta do colega Fernando Diniz, de rever a redação e transportar para a resolução, que é a primeira página aí do texto, aí, né, que tem quatro itens, quatro artigos. Né. Então, os que estiverem de acordo com a proposta... Atenção, em votação. Os que estiverem de acordo com a proposta do colega Fernando Diniz de transportar para a resolução esse último capítulo, por favor, se manifestem levantando o braço. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Os que forem a favor da preservação do texto como apresentado pela comissão, por favor, se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 13 contra 11. Abstenções? Bom, então vai para a resolução. Embora seja ruim decisões assim, quase meio a meio, né, mas a relatoria, então, já tinha se manifestado que quase tanto faz. Dá nisso. Então, por favor, Zé Mauro, faz o seguinte... Não, tira essa nota, já foi votado.
Vamos transportar tudo isso lá para a resolução, tá bom? E depois vamos discutir isso lá, no ambiente lá do outro texto. Eu não sei se está na primeira página. Pode tirar, leva tudo, leva tudo. Pega tudo logo. Mas você, como eu, de modo, você devia ter sido mais firme se você queria segurar aí. Eu não. Não, absolutamente. Então, vamos lá. Depois do artigo 4º, cola ali, que nós, aliás, entre o... Desculpe, Zé Mauro, entre o... Depois do segundo, que você coloca isso daí, que nós vamos verificar como vai ficar. Antes, bom, então ele foi para esse capítulo aí da coisa, eu queria voltar para concluir o... Você quer... Eu só queria colocar uma questão, porque eu encaminhei a votação, porque eu entendi que era consenso da comissão que deveria permanecer como está, mas o voto do colega Arnaldo, da comissão, foi contrário. Então, realmente, se ele tivesse votado com a comissão, tinha sido empate 12 a 12. Né? Aí eu não entendi. Mas o problema é que foi o próprio relator que encaminhou dizendo que tanto faz, o plenário se dividiu. Não tinha diretriz, pô. Bom, vamos lá. Vamos lá, mas de qualquer maneira, tem a mesma força, tudo bem. É só tratarmos corretamente. Não vai modificar em nada. Vamos lá. Vai ter... Agora, eu gostaria, então, antes de nós irmos para aí, Laércio, eu gostaria de ver a pendência que ficou, acho que no capítulo 1º, né? No capítulo 1º, porque... Se eu não me engano, foi no capítulo 1º. Eu pediria para o Zé Mauro ver se ele conseguiu. O 1.12, né? Cadê o cara? Eu nem agradeci. Vamos lá, vamos rápido, porque o tempo consegue tá... lá, Zé Mauro, você... Deixa eu só justificar o meu voto aqui, porque é incentivado aqui pela Gislaine. Eu realmente acho que é muito melhor no corpo do tá certo? Acho não, mesmo. Tudo bem. Ele conclui, ele não faz parte realmente, isso está na minha consciência, tá? Tá bom. Tá ok? Não foi por acaso. Obrigado, Arnaldo. Obrigado, Gislaine. Vamos lá, Laércio. Bom, eu veja bem, na realidade a minha fala tinha sido no sentido de incluir no 1.12, incluir um princípio que remetesse a este... Na verdade, não é de substituição do 1.12, era estabelecer um princípio que remetesse a esse 1.12, que desse a abertura para o 1.12 ficar pendurado num princípio. Então, acho que o Zé Mauro, acho que tá datilografando lá, digitando. Enquanto isso, pediria ao nosso... coordenador da comissão. Mas o que você está propondo é uma substitutiva, né? Não é substitutiva. Era a inclusão de um princípio, né? De um princípio relativo a esse essa recomendação. Ah, bom, então tá. Ele está redigindo ali. Ele está redigindo o princípio. Só para você. Depois seria transportado lá para os princípios. Seria lá para o princípio. Então eu pediria a atenção do nosso coordenador, porque se ele, né? Se ele acataria esse princípio ou não para. A redação, ela fica um pouco parecida com esse terceiro princípio, né? A ideia era... Inclusive, ele começa com a mesma forma. Lógico, né? Foi ele, proposital. Então, não poderia ser incluído nesse princípio, acrescentado essa questão do ambiente construído? Porque justamente, se não me falha a memória, esse 1. O parágrafo 3º, ele foi eliminado. Foi? Foi eliminado. Então, eu só peguei a redação inicial dele, do parágrafo 3º, então tá, e só acrescentei a questão e, né, desenvolver os seus conhecimentos e contribuir para o... Então, de acordo. De acordo. Ok. Vamos lá. Ele vai colocar na posição correta ali. Pronto. O arquiteto e urbanista deve manter e desenvolver seus conhecimentos e contribuir para o desenvolvimento do ambiente construído. É a proposta de inclusão que a relatoria acolhe, né?
alguma opinião contrária, podemos concluir? Então, está bem. Então, vamos adiante. Vencido o texto da própria, do próprio código, vamos, então, à resolução. Vamos à resolução para que nós possamos, por fim, votar. Eu vou pedir aqui o apoio aqui. O doutor Medeiros não está aí, não, né? Registrar aqui a presença do colega John Mivaldo, ali, presidente do Cal Goiás, que está conosco ali na... O John, fique onde quiser, mas tem até uma mesa ali para os convidados, viu? Embora você esteja melhor acompanhado aí lá, você vai ficar solitário. Então, vamos lá. O doutor Medeiros não está aí, não, né? Tá, não. Então, tem assessoria ali. Se em algum momento observar necessidade de alguma sugestão, por favor, venha a mim aqui, tá? Pode apagar disposições administrativas, o 7. Pronto. Então, seria o artigo 3º. CalBR, aí temos aquela discussão. Vamos lá. O seguinte, 7.2 seria artigo 4º. Artigo 4º. Pelo CalBR, tá? Realizado pelo CalBR. Haroldo, por favor, eu acho que ficaria melhor se essas referências a modificações, aperfeiçoamentos no código, viessem depois do artigo que fala da entrada em vigor dele. Ele entra em vigor e, entrando em vigor, suas alterações serão objeto do seguinte processo. Sugiro, então, que isso aconteça depois do artigo 3º. Eu tinha vindo a orientação para colocar depois do 2º. Então, Zé Mauro. Eu acho que o último item sempre é esse código entra em vigor na subpublicação. Toda a resolução termina assim. Revogada as instituições do contrário. Miguel. Bom, vamos lá. Então. Eu deixaria isso aí para o jurídico. Tá. Deixar nessa ordem aí. Mais. Vamos lá, se for necessário, a gente vota aí. O método de cálculo das sanções será elaborado em 60 dias. Artigo 8º, o código adotado por essa resolução entrará em vigor na data de publicação e revogadas as disposições de contrários. Paulo. Em contrário. Né? Então, vamos retornar ao artigo 3º, então. Estávamos discutindo justamente, o colega Chico estava argumentando, né, sobre, a resolução se colocar acima do que diz a lei, né, pelas inclusões ali postas. Né. Então, em discussão, alguma observação mais? Colega Fernando Costa. Eu não sei se vai ajudar, mas eu tiraria, depois de BR até... Realizará? O que ficaria? Qual BR realizará estudos, daí por frente manteria. Isso, certo. Zé Mauro, por favor, apaga o críticas, que já estava superado também, né, e depois vamos riscar o que o Fernando sugeriu. O CalBR, aí de com até... Organizará, ficaria, realizará estudos... Até previstas, risca isso. Até previstas. Organizará e realizará estudos em nível nacional para aperfeiçoamento sistemático desse código. Tiro estes, né? Pode riscar o estes também. Vai ser a forma que a gente encontrar melhor. Certo. A comissão acolhe? Alguma posição em contrário? Então, temos acordo. Pode, então, limpar o texto, por favor, Zé. Artigo 4º. Alguma observação? Perdão. Eu vou chamar pelo que estava já lá na... para não perdermos mais tempo aqui, né? Nós só tínhamos... entre os 7... exatamente, o 5º e o 6º tinham observações. Agora sim, Nonato. Nonato, você tinha colocado no 7.3, que agora é o 5º. Tá, né? Tá, vamos lá.
era um anseio, acho que, dos arquitetos, de maneira geral, da nossa comunidade, que o código fosse uma coisa dinâmica, né, como a sociedade, uma coisa que pudesse ser aperfeiçoada. Só que isso cria uma instabilidade, uma fragilidade jurídica. Então, esse é um ponto. O outro ponto é que, com certeza, esse código vão existir resoluções, vai fazer resoluções, e que elas precisam ser consolidadas na estrutura e no final desse aperfeiçoamento. A minha proposta ela vai no sentido de trocar o verbo aqui, que poderá, por deverá. Tá? Deverá, não poderá. Mas e se não houver? E se não houver proposta? Se não houver proposta... Poderá é no sentido de se houver, né? Tá, o artigo dele é o seguinte, este código poderá ser alterado. Tá? O que eu estou colocando, este código deverá. Tá bom, tudo bem, mas você entendeu, né, o que eu estava argumentando, entendi. Que deverá se houver proposta, né? Se não houver proposta nenhuma. Sim, ele continua. Então não deverá, poderá. Não, mas você, com isso você cria uma imposição de pelo menos ele ser analisado, estudado e poderá ser alterado. Então tá bom, vamos lá. Coloque, por favor, em vermelho, deverá. Né? E agora o colega Chico também tinha se inscrito aqui para os dois, ele tem uma proposta de redação. Talvez seja melhor, Chico, copiar e para fazer alteração embaixo? Sim, acho melhor. Presidente. Quinto e sexto, copia, por favor, José Mauro, só copia. Eu acho ambos. Que eu posso editar para ele, presidente, fica melhor, é curtinho, são duas linhas só. Mas não aproveita nada do texto, não? Eu acho que fica mais limpo. Então vamos lá, copiando por isso. Dá um enter aqui embaixo aqui e vamos lá. O artigo 5º, alternativo. Antes de editar, presidente, só uma rápida explicação inicial. Veja bem, eu acho que um documento como o Código de Ética, que é um documento da maior importância para o Conselho, ele é um documento diferenciado em relação aos demais. E entendo aí a razão da Comissão de Ética e Disciplina ter se preocupado em estabelecer um pouco mais de dificuldade de alteração em relação ao Código que está sendo aprovado hoje. E eu acho que isso é razoável. Porém, é preciso que essa dificuldade que se coloque, ela não torne a norma pétrea. É importante que ela tenha uma certa força, uma certa validade, como acontece, por exemplo, no âmbito nacional com as emendas constitucionais, que exigem quórum qualificado, né, para serem aprovadas, mas, ao mesmo tempo, não é uma maioria impossível, na prática, de ser alcançada. Até porque, se é esse plenário que está aprovando o código e o está fazendo por maioria simples, porque é assim que diz a lei, ele é o poder constituinte e constituído. Então, ele pode aprovar e pode revisar, pode modificar, porque esse é o poder que compete ao CalBR. Nesse sentido, ainda que reconheça a singularidade do Código de Ética e procurando respeitar esse quórum diferenciado para a sua alteração, eu estou propondo, e apresentei isso ao coordenador da comissão ontem, e ele concordou com o meu ponto de vista, um quórum que é um pouco diferente desse aí, conforme eu vou ler agora. O artigo 5º passaria a ter a seguinte redação. Este código deverá ser revisado, não necessariamente alterado. Deverá ser revisado após 6 anos, contados a partir da data de sua publicação no Diário Oficial da União. Pode Este código deverá ser revisado após 6 anos, contados... Contados da data de sua publicação. No Diário Oficial da União. Esse é o artigo, isso passaria a ser alternativo ao artigo 5º. E o artigo 6º teria a seguinte redação. Por iniciativa da maioria absoluta dos conselheiros do CalBR, este código poderá ser revisado por iniciativa da maioria absoluta, 50% mais um do total de conselheiros,
por iniciativa da maioria absoluta dos conselheiros do CAUBR, este código poderá ser revisado, aí é poderá e não deverá, a qualquer tempo, poderá ser revisado, a qualquer tempo, fora do prazo definido no artigo 5º. Sim. O que ocorre é isso, quer dizer, se o CAUBR, se o plenário do CAUBR aprova o código, ele pode alterar o código. É, considerando essa especificidade, esse caráter especialíssimo do Código de Ética, é que a gente está propondo que essa modificação seja feita pela maioria absoluta, que só é exigível na lei para o regimento geral. É o único instituto do CAUBR que exige um quórum qualificado. Então, eu acho que é bastante razoável que esse ajuste seja feito. Conselheiro, uma parte. Bom, vamos lá, inscrições. O colega Nonato, o colega Anderson, que já tinha falado aqui, né, logo depois do Nonato, e depois a colega Gislaine. Um esclarecimento. Com essa proposta do conselheiro Francisco, sobre aqui no artigo 6º, isso não cria uma instabilidade jurídica? Porque vamos dizer que, seja agora, aí nós aprovamos o código. Aí daqui a 100 entra em vigor, aí há uma reunião onde, onde a grande maioria decide mudar. Né? Então, isso não cria uma estabilidade jurídica? Eu faço uma pergunta. Tá? Isso é um esclarecimento. Obrigado. Mas o CAUBR pode aprovar tudo e é do poder dele. A qualquer tempo, a qualquer hora. Colega Anderson. Bom, são duas coisas. Uma é uma questão menor, talvez até por questão do entendimento, da palavra revisado. Na leitura da palavra revisado, o conselheiro Chico coloca, isso não significa que precisa ser. Na realidade, eu entendo que revisado tem que ser revisado. Deverá ser reeditado, podendo ser revisado ou não. Acho que ficaria mais claro. Essa é uma situação do artigo 5º. A outra, acho que poderia parar na palavra tempo. Porque fora do prazo definido para o artigo 5º, o artigo 5º define um prazo de 6 anos para que ele possa ser feito, aí só após os 6 anos primeiros é que ele pode ser estabelecido isso. Para na palavra tempo, fica claro a compreensão de que a qualquer tempo, por iniciativa da maioria absoluta dos conselheiros, ele pode ser alterado. De acordo. Né? Vamos lá, risca lá, Zé. Vamos adiante. Colega Gislaine. Desculpe, presidente, eu acabei falando uma palavra aqui que talvez resolveria o meu questionamento do artigo 5º. Poderá ser revisado, alterado ou não, após 6 anos, que aí esclareceria essa história da revisão. Vamos concordar, sim. Revisado, vírgula, alterado ou não, vírgula. Isso, aí já resolveria o que eu tenho, a minha... Não, vírgula e vírgula. Isso. Certo. Deixa esse aí tarjadinho de amarelo, não, aí, tá, Zé Mauro? Nem a Constituição Federal. Vamos lá, desculpe, Gislaine, por favor. A dúvida é a questão do quórum. No artigo 6º original, fala em convocação de 2/3. Eu acho que não era convocação, mas aprovação com 2/3 da... Porque não, eu acho que não é convocação, só quero esclarecimento com relação ao que está no original, a palavra convocação. E, segundo, o quórum em si. O que diz o regimento interno, o regimento do CAUBR sobre? É 2/3 ou é a maioria absoluta? Não. Dá uma parte, não conselheira. Não se refere Sim. a isso. O regimento não se refere a isso. A parte da conselheira, eu havia conversado com o conselheiro Napoleão a respeito disso, acho que em outra oportunidade, em algum ponto desse código, de fato é isso. Está se confundindo convocação com quórum. Exatamente. Convocação é o ato de se convocar. E você não convoca só 2/3 do plenário para poder mudar o código. Então, não é convocação a palavra, é por quórum de 2/3. Não é por quórum também, não. Não é por quórum também, não. Tem alguma coisa que não está funcionando não, nessa frase. Não, o quórum que eu estou querendo dizer não é o... Você só pode fazer isso com 2/3 dos presentes, é um raciocínio, e por votação de 2/3... dos conselheiros. Precisa entender o que é que se quer.
Pelo que eu me recordo aqui, veja se é isso, Napoleão, e por favor... Me parece que é dois terços, por votação de dois terços, não? É, pelo que havia sido entendido, seria, a expressão não é essa, mas por solicitação de dois terços. Estamos todos os 28 Sim. aqui. Dois terços pedem a convocação de uma plenária. Pedem a revisão. Tá, mas, por favor, eu acho que não está claro, e no original e nem com relação ao quórum, e eu acho que precisa ser visto o Estado. Estatuto, não o regimento. Não regimento, há uma determinação sobre. Não. O regimento não trata do assunto, não. E qual é o... a votação seria maioria simples? Ou não, porque não está ali explicitado no texto, está já de amarelo. Solicitação, bom, acho que resolveu, se presidente. Se colocar a maioria aí, não está... Se colocar uma maioria aí, e no estatuto, não está... No regimento, desculpa. No regimento não está previsto, não tem como... Maioria é maioria. 50% mais um. Claro, qualquer votação tem que ser o que está aí. Isso, pronto. Não pode exorbitar. Seria apenas por solicitação. Quer dizer, se dois terços dos conselheiros concordarem, o código poderá ir à verificação, desde que mantida sua estrutura. Nessa revisão intermediária, né? E ele poderá não seria para substituição plena, né? E revisado por qualquer quórum. Revisado como está escrito aí, sim. Né? Agora, eu vou passar ali para o colega Laércio, né? Ninguém tocou no assunto, alguém murmurou, alguém comentou rapidamente, mas não abordou, mas eu acho que o plenário deveria discutir sobre a questão da segurança jurídica mesmo, né, de ter um documento que possa ficar sendo alterado a qualquer momento. Né. Algum controle na alteração precisa ter, porque senão os processos vão ficar sempre sob o risco de ficarem, de serem sobrestados. Né. Colega Laércio. Olha, a minha questão aqui, ela também abordava essa questão do quórum. Porque uma coisa é você ter a iniciativa, a convocação é uma coisa, foi definido uma convocação, e aqui, pelo que entendi no artigo 6º, ainda parece ser, para mim, é convocação. Quer dizer, metade mais um, não é maioria absoluta, metade mais um, convoca a revisão do código. Agora, o quórum de decisão, de deliberação, né, ele teria que ser clarificado também, nesse artigo também, ou num outro artigo, dizendo que, né, o quórum para a decisão dessa modificação seja por maioria absoluta também, que seria até a minha indicação. A outra coisa que eu se veja bem, que me parece que ficou sem ligação com essa alteração, é aquele justamente, que agora ficou, acho que três, eu não sei se ficou no artigo... Não, nós temos duas alternativas. O artigo 4º, que se veja bem lá. Estudos, levantamentos e proposições realizadas pelo CalBR para a profissão de psicólogo serão publicados pelos meios telemáticos disponíveis. Só que daí a gente fala em revisão e não faz a liga com esses estudos e levantamentos. Uhum. Então, a minha proposta, não tenho ela escrita, mas é que, de alguma forma, a gente tenha esses estudos, não só a vontade dos conselheiros, não só também aquela obrigação de, em 6 anos, é fazer essa vinculação entre os estudos, que eu acho interessante fazer esses estudos, né, depois da própria edição já começar a ter essa discussão novamente, uma comissão, subcomissão, ou a comissão, né, de ética já começar a fazer esses estudos, mas ele tem que ter um final, ele tem que subsidiar uma discussão e tal. A ordem não está boa. Que ele pode ser, ele poderia, em princípio, né, ele ficar vinculado aos 6 anos. Né, em princípio, aos 6 anos. Porque para aproveitar esse trabalho também, ou mesmo, né, mesmo nessa modificação, nessa iniciativa da maioria absoluta, também contar com esses estudos. Então, seria após o prazo de 6 anos... por iniciativa da maioria absoluta dos conselheiros. Não. A qualquer primeiro, aquela ideia do qualquer tempo, para mim também mas satisfaz... a qualquer tempo após o prazo de 6 anos, pela sua colocação. Não. Mas a minha colocação é a seguinte, que nesses... Imagina, tudo bem, vou reconstruir o meu pensamento. Nesses dois casos, esses estudos que a comissão fizer têm que ser considerados. Nos dois casos, se a qualquer tá tempo. Tá? Se está aí, sim. Não. Laércio, deixa eu tentar ajudar. Não sei se é automático. Então, vamos concluir, Laércio. Não, era só favor. Isso, que nesses então, dois casos de revisão, vai esclarecer. Os estudos e levantamentos e proposições levantadas têm que ser levados em consideração.
talvez lá no artigo 4º, você, né, publicado por telemáticos disponíveis, e concluir, talvez, com alguma frase, ligando com as revisões, né, e utilizados nas revisões futuras desse código. Alguma coisa nesse sentido. Eu queria ainda reforçar, com respeito à preocupação que eu noto, talvez alguns colegas da comissão, em ter esse código como um documento estável que produz seus efeitos antes de sofrer algum risco de descaracterização. Isso é uma preocupação de todos nós, sem dúvida, né? Então, é importante que a gente respeite, considere o bom senso desse plenário. Esse plenário está demonstrando, mais uma vez, bom senso em elaborar e aprovar um código de ética, levando em conta esse contexto, essas circunstâncias. E terá o bom senso de não descaracterizá-lo à toa. Agora, é importante entender que o cenário muda. Então, se houver um fato relevante que convença 15 conselheiros, que é a maioria absoluta do CalBR é essa, 15 conselheiros, a solicitar, a requerer, aí seria, quando a gente fala iniciativa da maioria absoluta, significa que 15 conselheiros subscrevam um requerimento, uma solicitação, para que o Código de Ética entre num processo de revisão. Então, se esses 15, que são a maioria absoluta, coisa que não é exigida em nenhuma norma, exceto no regimento geral, desejar solicitar e fazendo isso motivadamente, então é natural que esse plenário decida pela revisão desse código. E, sem dúvida nenhuma, só fará alterações estruturais no documento se se mostrar necessário. Agora, eu acho temerário estabelecermos desde já um endurecimento, como se fosse uma coisa pétrea, num documento que, como todos nós sabemos, feito por nós, pode ser revisado por nós. Insisto nesse ponto. Antes de passar para o Miguel, o colega Chico já acolheu, viu, Zé Mauro, ali as sugestões, então pode tirar, limpar o texto ali, tirar aquilo que está taxado ali e deixar tudo vermelho aí na alternativa. Colega Miguel Pereira. Colega presidente, o tema é aquele que o colega Donato levantou, nós temos que garantir a segurança jurídica daquilo que nós passamos tanto tempo estudando e até no sentido de acreditarmos na nossa própria competência. Eu duvido que alguém aqui acredite que nós estivéssemos temerosos de não produzir um estatuto, um regimento, não é, um código de ética dos arquitetos brasileiros que pudesse durar sem nenhum perigo de prejuízo da profissão, que durasse menos de 3 anos. Eu acho que o prazo mínimo de experiência desse código de ética são 3 anos. Veja bem, a experiência internacional da União Internacional de Arquitetos são 3 anos. A União Internacional de Arquitetos tem uma comissão permanente de estatuto. A cada congresso da União Internacional de Arquitetos, se reúne a Assembleia Internacional com 350 delegados de todos os países afiliados e examina pequenas propostas dessa comissão permanente. Nunca houve, não me lembro de todo o tempo que participei da UIA, que houvesse algum problema maior. Sempre houve uma votação tranquila, pacífica na UIA, no processo de aperfeiçoamento do próprio estatuto. Mas que eu penso, sim, que a ideia que nos levou a marcar os 6 anos para se poder inaugurar a possibilidade de modificação ou enriquecimento do nosso código de ética, pressupõe a sugestão de um quórum qualificado para a convocação de uma plenária extraordinária, pela sua circunstância, ela já é, por natureza, extraordinária. E decidir a respeito dessa preocupação que levou a definir os primeiros 6 anos,
terá de ser um quórum qualificado. E o quórum qualificado, que se conhece nos colegiados de todo mundo, são 2/3, não é maioria absoluta. O estatuto do IAB, uma entidade que tem quase 100 anos, já está se preparando para celebrar os 100 anos, o seu estatuto lá diz assim, são 2/3, é quórum qualificado, e é para não ser muito simples, para apoiar meu companheiro lá, Donato, o segredo da questão, até como um elogio à nossa competência, é a segurança jurídica. Ele tem o mesmo talento que o músico João Donato, mas, no caso, é o Nonato, Nonato. Embora o talento seja similar, transportado para o campo da arquitetura. O colega Miguel, então, Miguel, o que você está sugerindo é que no artigo 6, você está defendendo o original, está defendendo o original. Tudo bem, está certo, perfeito. Então, não tem que fazer nenhum acréscimo, está certo. Bom, nós temos inscritos, não temos mais inscritos, já todos estão informados aqui. Então, senhor presidente, só uma questão de ordem, mas o colega depois, Gislaine. Miguel, ele comentou de revisão há 3 anos, né? A cada 3 anos. 6, no mínimo, 6. 3 anos. No mínimo 3. Eu aceito aquela precaução lá dos 6 anos. Depois de 6 anos de aplicação desse código, passaremos a revisar periodicamente, sistematicamente, a cada 3 anos. Não é? E em qualquer tempo, com um quórum qualificado, 2/3 para solicitar uma plenária extraordinária e 2/3 para aprovar a modificação do estatuto do Desculpa, código. Miguel, porque, então você não está defendendo o texto original da comissão? Não. Você está propondo outro texto? Porque o texto da comissão está dito ali, ó, o código deverá ser alterado, ouvido a categoria profissional, a cada 6 anos, contados a partir da data de sua publicação. E ele poderá receber emendas aditivas fora da data aprazada por solicitação de 2/3 dos membros do CalBR, desde que rigorosamente mantido sua estrutura e sistematização. Eu estou propondo 3 anos. A cada, digamos assim, de repente a gente começa a realizar congressos do CalBR a cada 3 anos. Seria salutar, não é? E, nesse momento, nós poderíamos pensar em mudar, em acrescentar, enriquecer o Então, código. Vamos fazer o seguinte, para poder viabilizar... antes de qualquer coisa, a Gislaine, depois vamos ouvir a comissão, e depois estou ajustando aqui o encaminhamento para podermos concluir. Colega Gislaine. Eu entendi que o colega Miguel está sugerindo a convocação dessa Assembleia por 2/3 de pessoas, né? E, além disso, para aprovação, um quórum também de 2/3. Está diferente daquela outra proposta de maioria. E eu pergunto novamente, isso está previsto em algum tipo de regimento? Não. Nós podemos, numa resolução que não é regimento, estabelecer quórums? Sim. Não sei. Sim. Agora, sim, eu não vejo por que estabelecer um quórum, se me permite a contribuição, conselheira, estabelecer um quórum diferente daqueles que, efetivamente, a gente já utiliza para as nossas votações e aprovação de tanto deliberações plenárias como de resolução. A simples necessidade e obrigatoriedade da convocação, da solicitação ser qualificada, já estabelece uma segurança para que a gente, para que ele não seja alterado de uma forma comum, né? E se a convocação qualificada foi feita, no mínimo esses conselheiros estarão presentes para que possa isso é uma conjetura do companheiro. Bom, por favor, vamos colocar, ó, a palavra está com eu a Gislaine. Eu concedi uma parte ao Anderson e a minha dúvida é uma só.
se nós podemos estabelecer quórums que não sejam aqueles que nós estamos habituados, certo, ou que estejam registrados no regimento, no sentido de que, eventualmente, isso possa ser contestado, certo, por uma questão especial, especificada em outro tipo de resolução. Só isso. O doutor Medeiros não está, mas tem uma colega do CAU Brasil, da assessoria jurídica, que está presente. Ela pode nos esclarecer isso? Tem informação suficiente para nos responder sobre essa questão? Bom, então é um assunto. Obrigado. Então é um assunto que vai ficar para ser verificado quando o doutor Medeiros estiver conosco, nós levamos a ele. Mas, para não paralisar a discussão, eu vou passar a palavra aqui para o relator, depois eu vou propor um encaminhamento para votação. Colega, se não houver mais nenhuma observação do plenário. Colega Napoleão. Eu sei que nós estamos, assim, quase terminando essa tarefa. Eu sei que essa situação, às vezes, gera uma apreensão, ansiedade e também um cansaço. Isso é evidente. Mas eu pediria um pouco de atenção na leitura. Qual foi a intenção da comissão, ouvida todos os participantes de todos os seminários, a respeito dessa questão? Ela é muito importante. Diz respeito à alteração do código. Não se trata... por favor, conselheiro Fernando, então não vou falar. Não, então tudo bem, deixa para lá. Vai assim, não há interesse no assunto. Eu pediria toda a atenção de todos os conselheiros aqui presentes neste assunto. Eu pediria o interesse de todos, a atenção de todos. Eu vi aqui a todo mundo que falou, e essa questão é muito grave, muito grave. Essa questão é de gravíssima importância. Não se trata aqui, vejam a natureza deste documento, não se trata aqui de um estatuto, não se trata aqui de um regimento, trata-se de um código que vai lidar com o julgamento de pessoas, julgamento ético-moral de colegas, de pessoas, às vezes injustamente denunciados, às vezes justamente denunciados. E isso requer um julgamento, processo, exposição pública. Então, isso é um documento de uma natureza diversa de qualquer outro regimento ou regulamento que nós fizermos aqui. Ele não pode ser alterado de forma, digamos assim, etérea, de forma volúvel. É preciso que haja uma garantia para as pessoas que essas regras, elas têm dificuldade de serem mudadas e que não mudam de ano a ano ou de mês a mês, porque nós temos plenárias mensais. Essas resoluções aqui não podem ser eliminadas de forma imediata, sem uma ampla discussão e retomando, numa revisão geral do Código, a cada 6 anos, um processo participativo que foi um desafio que nós enfrentamos, às vezes com muita incompreensão, às vezes com muita crítica, algumas justas, algumas injustas. Mas é preciso a garantia para as pessoas que isso não pode mudar a qualquer tempo, de qualquer maneira. Por isso, a comissão estabeleceu ali uma frase, nessa frase aqui, no item que seria agora o item... Artigo 6º, né? O artigo 6º. O que diz aqui? Vou ler aqui claramente. Este código poderá receber emendas aditivas. O que é que isso significa? Significa que as que estão aí não poderão ser alteradas nesse prazo de 6 anos. Poderá haver acréscimo de regras, mas não alteração substitutiva ou supressiva das que estão colocadas aqui. Então, a preocupação nossa foi com o que é que pode mudar fora desse prazo de 6 anos. O que pode mudar é exatamente são essas emendas aditivas. Aditivas, entende? Então, eu não entro no mérito, até concordo com a questão do quórum colocado, o quórum qualificado colocado pelo colega Chico Oliveira. Eu acho até que é mais procedente, né, se um quórum de maioria absoluta já é um quórum suficiente para emendas aditivas. Mas eu queria preservar esse componente, a emenda aditiva, como a possibilidade única nesse prazo de 6 anos de alterações assim, ordinárias do Código. E a alteração substancial, que seria dentro desta revisão obrigatória,
poderá acontecer. Como diz o conselheiro Chico Oliveira, a revisão deverá ser obrigatória, né? E aí, na revisão, poderá haver alteração substancial do código. Ou não. Então, eu queria só alertar para esse ponto da emenda aditiva, que seria a garantia para a comunidade de arquitetos, né, de que as regras não vão mudar assim ao nosso juízo imediato. Só isso mesmo. Pois não, uma parte. Eu acho que, na preocupação de assegurar os cuidados que Napoleão defende, mas, ao mesmo tempo, não engessar excessivamente. Então, eu sugiro, para que fique receber emendas, não aditivas, mas emendas. Você pode constatar que uma determinada expressão não cabe, né? Então, ela não é aditiva, é supressiva, o que é diferente de uma desestruturação do código. Então, assim, fazendo, talvez mal comparando, é com o que acontece com a Constituição. Você não faz uma nova Constituição, senão por uma convocação da Assembleia Constituinte. Mas você faz PEC, que altera uma Constituição, sem lhe descaracterizar. Então, eu sugiro, aí eu posso até acompanhar o que você está propondo, que a gente coloque, receber emendas, tirar os aditivos. Olha, Francisco, na técnica parlamentar, existem três tipos de possibilidade de emenda: as aditivas, as substitutivas e as supressivas. Se eu disser que são emendas, elas podem ser do tipo supressiva ou substitutiva, né? Aqui fizemos muitas assim. Quer dizer, a emenda aditiva, ela não altera o texto que está lá. Ela apenas acrescenta mais alguma regra, mais alguma coisa. Ela é aditiva, né? Então, por segurança jurídica, né, por direito, eu acho que seria interessante manter que são emendas aditivas, as passíveis nesse prazo, digamos assim, entre os 6 anos. Por que 6 anos? Porque é exatamente o máximo que um conselheiro pode exercer o mandato neste plenário. Então, nós estimamos, assim, na comissão, que haveria a oportunidade de participar de uma revisão, não é? Mas aí é necessário que esse processo seja, de certa forma, um pouco distanciado de um prazo menor. Então, nesse sentido, viu, Francisco, eu acho que manter o termo aditiva é garantir que não vai haver substituição nem supressão do que foi votado. Eu entendo aqui a preocupação do colega Napoleão, por conta de que a lei ou normas, né, elas retroagem se for para beneficiar o réu. Né? Então, é o risco. E foi bem lembrado aqui que a própria Constituição estabelece, né, para as emendas constitucionais, que hajam, além de um quórum especial, inclusive tem que ser votado duas vezes nas duas casas. As PECs, né? Vamos ouvir aqui o colega Anderson, depois vamos fazer o ajuste no texto, pelo que o Napoleão falou. Posso, a Presidente, sua proposta... Estou tentando escrever. Senhores, o conselheiro Napoleão e a comissão de ética sabem do apreço que eu tenho pelo trabalho que foi desenvolvido até aqui. Tem sido um defensor árduo de que a gente elabore esse código e coloque para rodar. Imperfeito, mas coloque para rodar. Minha fala no dia de ontem. Agora, a norma máxima deste conselho é o regimento. Nós não podemos fazer deste código os 10 mandamentos, que são irrevogáveis, inalteráveis. A preocupação com um possível deslize nosso com relação a uma regra, um princípio, uma recomendação que precise ser ajustada, é possível que o código se abra para isso, ainda que seja supressiva. Ainda que seja supressiva, no meu entendimento. 2. O código é um anexo a um documento chamado resolução, como bem colocou aqui meu colega de comissão, conselheiro Fernando Costa. Basta caçar a resolução que aprova esse código, o código inteiro cai. Não há uma norma acima do regimento. O regimento está lá escrito claramente. Uma resolução só pode ser alterada por outra resolução.
Então, assim, sem medo, vamos proteger aquilo que tem que ser protegido com relação ao tempo de maturação, que é isso que eu acho importante na aplicação do código. Mas não vamos engessar o código para algum deslize que nós possamos ter cometido até agora, né? E que possa prejudicar o colega. Vamos nos cercar de todas as possibilidades, convocação por maioria, quórum qualificado, o diabo, o que for necessário para fazer isso. Agora, transformar esse código numa norma imutável, nem a Constituição é. Eu acho um risco muito grande que nós possamos correr. Qual é a sugestão? A minha sugestão é caminhar nesse raciocínio, senhor presidente, de estabelecer um quórum qualificado, mas qualquer outra regra, norma, qualquer outra iniciativa de que ele não possa ser mudado, ou que ele não possa ser suprimido, que ele não possa ser aditado, eu acho muito temeroso, muito temeroso. Temerário. Obrigado, Anderson. Colega Cláudia. Eu vou caminhar no sentido dessa defesa que o conselheiro Anderson fez. Eu não conheço, eu desconheço todas as regras que nós fizemos aqui hoje. Até hoje, as resoluções, elas são todas revisáveis. Nenhuma delas tem esse caráter de permitir que se adicione, não se suprima. E nós não somos infalíveis, né? Então, não permitir a revisão desse código, até porque não se permitiu mais a dilatação do prazo para que ele fosse relativamente discutido com a sociedade de uma forma geral, é também engessar de uma forma que eu não entendo se vai beneficiar a categoria de profissional, se vai beneficiar a sociedade ou se vai criar mais um problema, mais um atropelo para a gente no decorrer do tempo. Obrigado, Cláudio. Queria registrar a presença aqui do nosso colega João Belo Rodeia, presidente da Ordem dos Arquitetos de Portugal, que nos dá aqui a honra de estar conosco. João, fique como considerar melhor, mas, se aceitar, venha estar conosco aqui à mesa. Está bem? Obrigado. Vamos lá. Retornando, Napoleão, vamos lá, vamos tentar concluir, porque o colega Simon está aguardando aqui com uma fileira aqui de resoluções. Vamos lá. Pelo que eu entendi na fala do colega Napoleão, no trecho que está em amarelo, este código poderá ser alterado, ouvido a categoria profissional, a cada 6 anos contados a partir da data de sua publicação. Isso ele manteve. Tem a emenda posterior do Miguel, reduzindo para 3 anos. Isso, na sequência, a gente trata, tá, Miguel? Vamos primeiro decidir qual é o texto ali. O primeiro, em vermelho, artigo 5º, o colega Chico mantém? Mantém. O artigo... Não, o colega Chico, você concorda com o artigo 5º dele? Então, se ninguém tiver, vamos dizer, se ninguém recusar, nós podemos, então, riscar o primeiro artigo 5º. Há acordo aí entre ambos. Pronto. O artigo 6º do Napoleão, este código poderá receber emendas aditivas fora da data aprazada por aí temos que decidir, convocação, solicitação ou aprovação, isso já foi bastante discutido aqui, né, Napoleão? Poderá ser revisada a qualquer tempo, sem prazo... Sim. Certo. Certo, então, Zamauro, ali, ó, no vermelho, ali, vamos colocar em letra de outra cor uma alternativa aqui, ó, por iniciativa da maioria absoluta dos conselheiros do CalBR, no vermelho, o de baixo, o artigo 6º de baixo. Por iniciativa da maioria absoluta dos... Você quer corrigir no de cima? Não, mas ele está... Você não está acolhendo a redação? Então, vamos lá. Ô Zé Mauro, no artigo 6º, vermelho, por iniciativa da maioria absoluta dos conselheiros do CalBR, este código poderá, aí coloca entre parênteses,
receber emendas aditivas, fecha parênteses, a qualquer tempo. Coloque esse receber emendas aditivas com alguma diferenciação e pode taxar o artigo 6º de cima, o amarelo. Pode taxar o artigo 6º de cima. Então, o artigo 5º, então, já acordo sobre ele, não precisamos votar, a não ser que algum colega queira intervir. Colega Fernando Costa. Chico, não seria melhor a cada 6 anos, em vez de só 6 anos, porque parece que só vai ser uma vez. Então, no lugar de após, a cada. A cada. Colega Gislaine, no artigo 5º. No artigo 5º. Não, no artigo 6º. Não, no artigo 5º ainda, tá? Então, se não há nenhuma observação a mais, podemos considerar o artigo 5º em vermelho, ele passa a ser a redação também da comissão, e o que tá, o artigo 5º em amarelo pode ser excluído. Pronto. Agora vamos discutir o artigo 6º. Temos duas propostas... Só um instantinho, Laércio, fazer o encaminhamento. Nós temos duas propostas embutidas ali no de baixo. O de cima podem desconsiderar. Né? No de, pode apagar o de cima, então? Não, pode desconsiderar. Por que que não? Pô? Não. A comissão já acolheu. Deixa aí, Zé Mauro, deixa aí. Vamos lá. A comissão propõe, nós temos duas redações propostas, por enquanto. Certo, Anderson? Por enquanto. A proposta em vermelho do colega Chico e a proposta em vermelho com, vamos dizer, a substituição do ser revisado por receber emendas aditivas, que é da comissão. Ponto. Há alguma outra proposta, colega Laércio, colega Anderson? Na questão, e colega Gislaine. Eu não entendi o encaminhamento do artigo 5º ainda, porque o colega Miguel Pereira tinha uma proposta para mim que ficou clara. Nós vamos chegar lá. Vamos chegar lá. Pedir para aguardar que depois que nós fechássemos a redação, nós voltaremos para o prazo, tá? Para o prazo, tá? O Zé Mauro, ali no artigo 5º, destaca ali os 6 anos que nós vamos voltar nele, tá? Tá bom, Laércio, para não haver esquecimento. Tá. Senhor presidente, eu tenho uma proposta. Para facilitar a vida, copia o artigo 6º, um com a redação do Napoleão e outro com a redação do Chico, tá? Copia o artigo 6º, o vermelho, o artigo 6º vermelho, copia ele embaixo dele mesmo, né? Isso. Tá, no de cima tira o azul. No de cima tira o azul. Pronto. Isso. Verde, sei lá, a cor que tiver. Tira o taxado lá do revisado, por favor. E no de baixo, tira isso. Isso, pronto. Tira os parênteses, deixa tudo numa cor só, por favor, diferente do vermelho, tá? Então vamos lá. Há alguma outra proposta fora essas duas? Não, presidente, não é proposta. Colega Gislaine? Eu só gostaria que efetivamente fosse consultada a questão da maioria absoluta, ou sim, dois terços, ou o que for. Isso, tá? Já ficou acertado antes, que vamos dizer, se nós vamos ter esse período de revisão do texto, nós faremos também a revisão jurídica, como em qualquer norma que a gente faz, né, é feita a revisão jurídica, e aí quando vier a homologação, já que esse documento é especial e vai ter uma homologação posterior, aí nós poderemos informar ao plenário se há uma obrigatoriedade ou não, tá certo? Porque todo corpo vai receber revisão jurídica, inclusive nesse aspecto aí, tá bem? Alguma outra sugestão sobre o artigo 6º? Não, né? Anderson, podemos apagar aquele artigo 6º amarelo lá, para ficar mais claro? Ou alguém defende... Não, por mim tudo bem. O em vermelho me contempla. Então vamos lá, Napoleão. Napoleão, vamos atentar aqui. Apaga o amarelo, por favor. Pronto. Então nós temos essas duas alternativas. A que está em verde, né, é a proposta da comissão. A que está em vermelho é a proposta do colega Chico.
Tá certo. Essa cor está muito ruim para ler, Zé Mauro. Pode colocar numa cor mais escura aí? Os dois em vermelho mesmo. Tá bem. Tá bem. Bom, então vamos votar. É a última votação para nós encerrarmos esse capítulo, né? Essa discussão. Depois vamos voltar nos 6 ou 3 anos. O trecho em vermelho é o trecho em azul é o da comissão e o trecho em vermelho é o que altera o proposto pela comissão. Então, na ordem que nós fazemos usualmente, eu vou colocar em votação, vou consultar o plenário primeiro quem apoia o texto em vermelho, que contraria a proposta da comissão. Então, por favor, os colegas que estão a favor do texto em vermelho, se manifestem levantando o braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Os que apoiam o trecho em azul da comissão, por favor, se manifestem levantando o braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Abstenções? 1. Então, prevalece o texto em vermelho. Pode riscar, pode tirar fora o azul. Presidente. Não. Presidente, Clênio. Não. O contrário. O contrário, desculpe. Não houve abstinência da minha parte. Não houve abstinência da minha parte, não. Não, foi o Fernando Diniz. Eu tentei, viu, Chico? Tentei, mas não deu. O pessoal percebeu. Está vendo alguma coisa aí, né? Então, para concluir, o colega Miguel Pereira sugeriu que fosse a alteração fosse por a cada 3 anos. Depois a revisão. Depois dos 6, dos primeiros 6. Não. Como é, Miguel? Já. Colega Miguel, minutinho só. Colega Miguel, estão interpretando suas palavras. Pode o senhor mesmo interpretá-las? 6 anos, sim, 6 anos é o tempo depois do qual a gente passa a sistematicamente, de 3 em 3 anos, não é, a proceder revisões. A título de colaboração, Miguel, você falou em maturação de 6 anos e depois de 3 em 3. Exatamente. Então, vamos lá. Esse código deverá ser revisado, sendo alterado ou não. Pode copiar o quinto e põe embaixo? Copie o quinto embaixo para nós alterarmos e vamos deixar os dois novamente aí. Copie o quinto embaixo em vermelho. Vamos ver, Miguel, se nós conseguimos montar aqui Este código deverá ser revisado, sendo alterado ou não, 6 anos após a data. 6 anos contados, tiro a cada, sendo alterado ou não, 6 anos contados da data de sua publicação no DOU, vírgula. E a cada 3 anos no vida fora. Após esta primeira revisão, depois a gente vê o texto. O importante é que fique claro para os colegas poderem votar, né? E após esta, a cada 3 anos. Ponto. Tá bom. Depois nós vemos a beleza do texto aí, é só para ficar claro, né, o que se coloca. Bom, então, está explicado, colegas? Todos estão a par? Então, eu vou propor, primeiro, os que apoiam o texto em vermelho, que substitui o texto original da comissão, os que apoiam o texto em vermelho, por favor, se manifestem levantando o braço. Ué, por que você não... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 votos.
Os que apoiam o texto original da comissão, por favor, se manifestem levantando o braço. Ninguém. Abstenções. Uma, duas, três. Três. Três abstenções. Então, por favor, por que você não acolheu? Então, vamos lá. Apaga, por favor, o primeiro artigo 5º. Apaga o primeiro 5º. Isso. Deixa tudo em preto. Pronto. Pronto. Parabéns. Meus pêsames. Ao Simon, sabe? Vamos lá. Vamos lá. Em votação, peço atenção dos colegas, em regime de votação, a resolução e seu anexo, o primeiro Código de Ética e Disciplina da Arquitetura e Urbanismo Brasileiras. Acre. Sim. Alagoas. Sim. Amazonas. Ausente. Amapá. Bahia. Ausente. Ceará. Sim. Espírito Santo. Sim. Goiás. Sim. Maranhão. Sim. Minas Gerais. Não. Não. Mato Grosso do Sul. Sim. Mato Grosso. Sim. Pará. Sim. Paraíba. Sim. Pernambuco. Sim. Piauí. Sim. Paraná. Sim. Rio de Janeiro. Rio Grande do Norte. Sim. Rondônia. Ausente. Roraima. Sim. Rio Grande do Sul. Sim. Santa Catarina. Sim. Sergipe. Sim. São Paulo. Sim. Tocantins. Sim. Instituições de ensino. Instituições de ensino. Ausente. Então, aprovado com um voto em contrário, o primeiro Código de Ética da Arquitetura e Urbanismo Brasileiro. Parabéns aos colegas. Colega relator, suas considerações finais. Sem considerações finais, vamos ao... Alguma observação de algum dos colegas, alguma declaração? Declaração de votos de Minas Gerais aí, declaração contrária. De votos da representante de Minas Gerais, Cláudia Pires. Por favor, Cláudia. Eu quero declaração. Que mantenha declaração de voto contrário. Minas Gerais fez declaração de voto contrário. Mas quer declarar ou basta ficar o que está aqui já anotado? Já falei antes, presidente, o que, que eu considero, apesar desse processo de discussão, eu acho que os prazos e todo o tempo de discussão e maturação desse código foi insuficiente. Certo. Então, por favor, encaminha por escrito para constar em ata. Agora, já estava registrado, né, o voto negativo. Né? Vamos lá. Item 7.3 da nossa pauta. Eu peço um instante só. Pode colocar a pauta na tela, o colega Zé Mauro? Você está contando mesmo isso? Eu vou mudar a chamada do Zé Mauro aqui, porque eles estão contando lá quantas vezes eu falo Zé Mauro. Coitado do Zé Mauro. Ele, puxa vida, castigado mesmo. Bom, vejam, 7.3, 7.3, nós temos, naturalmente, não temos tempo para cumprir essa pauta em mais uma hora e pouco. Né? Temos, vamos ver o que é mais urgente. 7.3 mesmo, né? Então vamos lá. Item 7.3, colega Zé Mauro, por favor, pode colocar na tela a diretrizes para o Plano de Ação e Orçamento Exercício 2014. Origem da Comissão de Planejamento e Finanças, eu passo a palavra para o relator, colega Roberto Simon. Ok.
Bom, ontem nós resolvemos o ad referendo, que tratava do orçamento. Agora, nós vamos discutir e tratar das diretrizes para a elaboração do plano de ação e orçamento do CAU para o exercício de 2014. Ontem, tratamos do 2013, alteração. Hoje, tratamos do novo para 2014, tanto para o CAU BR quanto para os CAUs UF. Pode passar, por gentileza, Zé? Para que vocês compreendam a estrutura da apresentação, está em tela, né? O planejamento de 2014 com as suas orientações estratégicas e, portanto, esse documento está dividido em cinco partes: premissas estratégicas para atuação finalística, premissa estratégica para excelência na gestão, estratégia de atuação para o plano de ação de 2014, objetivos estratégicos, projetos prioritários, e, em seguida, a sistemática de elaboração do plano de ação orçamento 2014 a ser adotado, então, por todos os CAUs, inclusive este, com objetivos, premissas para elaboração e orçamento 2014, cenário de recursos, que a gente prevê para isso, premissas para elaboração do cenário de recursos 2014 e a projeção da receita por CAU UF. Eu gostaria de fazer uma consideração preliminar. Pode passar, Zé? Passar. Não, sem problema. Veja, o que, que ocorre nesse momento? Nós estamos, obviamente, após essas pesquisas, todas realizadas ao longo do início do ano até o momento, realizando amanhã, né, a nossa primeira reunião aberta, com partícipes de todas as partes do país, eu espero, né, presidentes, conselheiros federais, enfim, assessores que vierem, para discutirmos a questão estratégica. Como só iremos concluir isso, provavelmente mais ao final do ano, estamos usando nesse plano atual, para, ainda que seja para 2014, orientações estratégicas que a gente havia definido para 2013. Portanto, os dados que vocês irão ver de planejamento, ou de logística, ou de estratégia, estão vinculados ao que o Conselho já havia aprovado para o ano de 2013, podendo, obviamente, ser corrigido à luz do plano novo, né, após concluído, na alteração que certamente ocorrerá no ano de 2014. Só para a compreensão, Simão, de vocês. Me dá um pequeno... Claro que parte. Sim. Coisa que eu não costumo fazer, né? Interromper aqui a fala do colega Simão para registrar aqui com grande alegria a presença da colega Jandira França. Oh, que beleza. Presidente licenciada do CAU da Bahia. Muito bem interrompido, presidente. Bem-vinda de volta, né? Temos aqui o presidente em exercício, o meu colega Guivaldo, que estava aqui conosco, e a presidente licenciada, a colega Jandira. É uma felicidade muito grande tê-la conosco, Jandira. Seja bem-vinda, amiga. Esteve o tempo todo, mas fisicamente presente é melhor ainda. Muito obrigado. Vamos lá, colega Simão. Ok. Seja bem-vinda. Então, entrando nas premissas estratégicas, obviamente, reprisando... ultrapassando a emoção da chegada da colega, né, de que essas premissas estratégicas, presidente, foram as que já esse Conselho aprovou para 2013. Então, estamos rebatendo elas. Considerar o exercício profissional responsável e ético, a formação, as relações humanas e a capacidade empreendedora como fatores primordiais para o aprimoramento da arquitetura e urbanismo e o fortalecimento da profissão junto à sociedade e aos mercados nacional e internacional. Adotar procedimentos inovadores e de excelência na orientação e fiscalização do exercício da profissão da arquitetura e urbanismo em todo o território nacional. Premissa estratégica para a excelência na gestão: implantar no CAU uma gestão participativa, transparente, inovadora, focada em resultados mensuráveis, visando o aprimoramento e desenvolvimento do exercício da profissão e da arquitetura e urbanismo, comunicando-os
para os arquitetos urbanistas e a sociedade em geral. Com relação às estratégias de atuação, são os seguintes pontos que balizam esse documento, presidente. Apoiar o desenvolvimento da arquitetura e urbanismo, focando na inclusão social, o crescimento econômico e a preservação do meio ambiente, alinhando com as políticas públicas e com modernas práticas educacionais e de gestão. Segundo, intensificar parcerias estratégicas com entidades de arquitetura e urbanismo, instituições públicas e privadas e do terceiro setor, visando alavancar competências, conhecimentos, mercados e recursos para ampliar a atuação do CAU no desenvolvimento e fortalecimento do exercício profissional da arquitetura e urbanismo. No 3, enfatizar iniciativas destinadas a aprimorar o atendimento, tanto presencial quanto virtual, visando atender às demandas e necessidades dos arquitetos e urbanistas com prontidão e excelência. Ainda nas estratégias de atuação, estimular e priorizar projetos e ações voltados para a valorização e fortalecimento da profissão, com foco em resultados mensuráveis, em metas e indicadores. Priorizar, aprimorar e implementar ações e processos inovadores de gestão estratégica, planejamento, monitoramento e avaliação de resultados, de forma a medir e comunicar os resultados para os arquitetos e urbanistas e a sociedade em geral. 6. Adotar procedimentos na busca efetiva, atuação sistêmica, visando a integração do CAU como um todo. Ainda com relação a essas estratégias de atuação, adotar mecanismos de aperfeiçoamento de regulamentação do exercício da arquitetura e urbanismo, com incremento de ações junto aos 3 níveis de governo. Intensificar ações visando a formalização ou das empresas de arquitetura e urbanismo. Como objetivos estratégicos para 2014, podendo, como eu já disse, ser alterados a partir do nosso planejamento, que mais fortemente, publicamente, inicia amanhã, depois na criação de cenários, dos novos cenários, é dotar o CAU de um sistema inovador e eficaz de fiscalização da profissão, integrando as ferramentas tecnológicas existentes no CAU. Incorporar ao CAU procedimentos modernos e inovadores em patamares de excelência internacional. Articular junto aos órgãos competentes na busca do aperfeiçoamento de formação em arquitetura e urbanismo em padrões internacionais de qualidade. Intensificar parcerias com organismos nacionais e internacionais como forma de adquirir e transmitir conhecimento relevante para arquitetura e urbanismo. Intensificar parcerias com organismos nacionais e internacionais como forma de adquirir e transmitir conhecimentos relevantes para arquitetura e urbanismo, como está aqui hoje presente o nosso presidente da Ordem de Portugal. Objetivos estratégicos ainda de planejamento para o CAU em 2014, dotar a profissão de arquitetura e urbanismo de mecanismos éticos profissionais que regulem seus direitos, deveres e obrigações com a sociedade em geral, intensificar o relacionamento interno ao CAU-BR e entre os CAUs-UF, identificar novas fontes de recursos visando aperfeiçoar e intensificar as ações do Conselho em prol da arquitetura e urbanismo, implantar um sistema de gestão estratégica no CAU, aprimorar os meios de comunicação do Conselho com o público-alvo e a sociedade em geral. Muitos desses itens já em curso e sendo, obviamente, aprimorados. Atuar em estreita parceria com as entidades profissionais de arquitetura e urbanismo, priorizar as ferramentas digitais como forma de racionalizar custos na operação do CAU. Como projetos prioritários, sempre à luz do plano anterior, criar certificação de excelência na formação, acreditação de cursos, criar certificação de excelência profissional, implementar um sistema de fiscalização inovador que garanta agilidade, transparência, segurança e o correto exercício da profissão, desenvolver estudos para conhecer experiências exitosas da profissão, nacional e internacional, disseminando conhecimento e boas práticas. Estabelecer parceria com os órgãos governamentais para incentivar e valorizar a arquitetura e urbanismo em seus projetos. Estabelecer parcerias junto ao poder nas 3 esferas de governo para intensificar a participação do CAU na busca de legislação adequada para a arquitetura e urbanismo e ou nas áreas correlatas ao exercício da profissão. Implementar sistemas e controles para que o atendimento do CAU seja uma referência nacional de qualidade, projeto de fiscalização. Uma pausazinha só para esclarecer, esse documento que nós estamos tratando, ele irá balizar então todos os CAUs e nós estamos, obviamente, com um pequeno retardo em função
da aprovação do anterior, portanto, ele só chega hoje, obviamente. Corremos contra o tempo para que todos os estados possam se mobilizar na aplicação desse documento. Quanto à sistemática de elaboração do plano de ação e do orçamento 2014, aprimorar continuamente os processos e metodologias de gestão, disponibilizar para seus clientes produtos e serviços com alto padrão de excelência, qualidade e inovação, ter uma gestão cada vez mais transparente, participativa, compartilhada e orientada para produzir resultados relevantes e mensuráveis que transformem e melhorem o exercício da profissão e a realidade da arquitetura e urbanismo brasileiro. Fortalecer a atuação sistêmica, possibilitando mensurar, avaliar e comunicar de forma objetiva os resultados alcançados no cumprimento da missão. Intensificar e aprimorar a fiscalização do exercício profissional, ter austeridade na gestão dos recursos orçamentários, adotar mecanismos de avaliação incorporando resultados do recém-feito censo também no plano de ação. As premissas são as que seguem para a elaboração do plano de ação e orçamento de 2014. Planejamento antecede e orienta a orçamentação. O equilíbrio orçamentário, despesas iguais a receitas. Considerar a inovação do uso das ferramentas digitais como estratégia na racionalização de custos de operação do CAU. Os processos de planejamento e orçamentação são integrados e ocorrem em momentos distintos e sucessivos. Primeiramente, é realizado o planejamento, que terá como produto os planos de ação de cada CAU-UF e do CAU-BR, os quais, depois de negociados e validados, orientam a elaboração dos respectivos orçamentos, hoje já conhecidos de todos nós. Premissas para a elaboração do plano de ação e orçamento ainda de 2014. A formulação da estratégia de atuação de cada CAU-UF e da unidade nacional coerente com a realidade local e compatível com os direcionadores estratégicos do CAU. É a base para orientar a alocação de recursos. Alocação de recursos em projetos estratégicos. Avaliação sistemática de resultados para aperfeiçoar a atuação do Conselho, indicando medidas corretivas e preventivas, medindo a eficácia e efetividade da atuação do CAU. Austeridade na destinação dos recursos orçamentários e compartilhamento de ações e custos. Para que isso seja possível, entra o cenário de recursos. As fontes de recursos do CAU-BR são as receitas de arrecadação de anuidades, pessoa física, pessoa jurídica, RRT, multas e juros sobre as obrigações profissionais pagas com atraso. No caso do CAU-BR, cota parte 20%. Receitas de aplicações financeiras, receitas de exercícios anteriores ou superávit financeiro, além de outras receitas. As fontes de recursos dos CAUS-UF, recursos orçamentários do CAUS-UF, provém de receitas de arrecadação de anuidades, pessoa física e pessoa jurídica, RRTs, multas e juros sobre obrigações profissionais pagas com atraso em 80% do volume. Receitas de aplicações financeiras, receitas de exercícios anteriores, também superávit financeiro, outras receitas. Receitas também do Fundo de Apoio Financeiro aos CAUS-UF, naturalmente, somente para os CAUS-UF contemplados dentro do programa de CAU básico. Com relação às receitas de exercícios anteriores ou superávit financeiro, o que, que significa? É o saldo entre as receitas obtidas e as aplicações efetivadas no exercício. O valor estimado será ajustado após o encerramento do balanço e a diferença incorporada ao plano de ação, orçamento, quando da primeira reformulação orçamentária. Somente poderá ser utilizado para despesas de capital, ou seja, imobilizações diversas, móveis e imóveis. A receita do Fundo de Apoio Financeiro aos CAUS-UF, ou enquadrados como CAU básico, deverão incorporar esse recurso na composição de suas receitas,
demonstrando nos projetos e atividades sua destinação na forma aprovada pela resolução número 27. Somente poderão ser utilizados para despesas correntes, não poderão ser utilizados, ou seja, custeio, não poderão ser utilizados para investimento, aquisição de bens. Ainda, com relação a estes, os limites de aplicação de recursos encontram-se da seguinte forma: limites e condições de alocação dos recursos orçamentários com o pessoal, encargos e benefícios, observam um limite máximo de 55%, já estabelecido, inclusive, por nós anteriormente, sobre as receitas correntes, que significa receitas de arrecadação, aplicações financeiras e outras receitas correntes do exercício. As premissas para elaboração das receitas de arrecadação. Importante relembrar sempre que quando nós fazemos esse documento ou planejamos, nós temos possível de ver somente alguns poucos meses do ano. Normalmente um quadrimestre, como foi o caso desse documento. Portanto, todos os demais são projeções, né, possíveis de serem alteradas na primeira alteração do ano seguinte, do ano que vem, assim como qualquer governo faz ou qualquer entidade pública. Os profissionais pagantes desta vez, né, 101.729, demonstra no dia 23/7/2013, 86.985. Pagantes com redução dos níveis de inadimplência em 60%, o número atinge 97.529. E entrantes, quem são esses entrantes? Os, obviamente, costumeiramente chamados de egressos, nós consideramos um percentual de 70%, imaginando que 30% destes não sigam efetivamente a profissão, pelo menos no momento. Todos esses números tentam ser não otimistas, mas mais conservadores para que evite qualquer desequilíbrio orçamentário. 40% das anuidades pagas à vista, com desconto de 10%. 8.400 arquitetos urbanistas entrantes no exercício anterior pagam a anuidade com 50% de desconto. Os profissionais ativos, 108.759, como disse, marca na posição SICAL, então, em 23/7, feita essa contabilidade, 104.559. Uma diferença de 4.200 que se dá pelos entrantes. Previsão de 70%. Como eu havia dito. Ainda na premissa para elaboração, projeções para a receita de anuidade de pessoa jurídica, que nós certamente iremos batalhar para ampliar, com certeza. Aliás, já temos feito, né, presidente, e temos que continuar fazendo. A posição SICAL, em 23/7, nos dava o número de 7.653, né, e os pagantes com redução dos níveis de inadimplência em 50%, de 8.718. E projeção de entrantes, 40%, sobre os atuais ativos, 3.913. 40%, uma estimativa conservadora. 45% das unidades pagas à vista, não gostaria de usar a palavra erro, mas uma inconsistência que nós adotamos no primeiro plano para esse ano, foi de que nós apostávamos em 20% de pagantes à vista, e nós tivemos uma surpresa, né? Ele foi ampliado, esse número. Então, nós consideramos o número de 3.913, tá? Sobre os 40%, sobre os atuais ativos. 45% das unidades pagas à vista com desconto de 10%, foi o que de fato ocorreu esse ano. Então, isso gerou uma correção de percurso que tivemos que realizar no documento aprovado no dia de ontem, né? E esse número nos parece agora mais próximo da realidade, perto da casa dos 50%. Então, ainda que nós tenhamos uma inadimplência esse ano com uma certa
caindo bastante fortemente em função dessas atitudes que nós tomamos, conforme eu disse ontem, né? Esse número agora já nos permite jogar para o ano que vem um número mais próximo do que nós entendemos como real. As empresas ativas 13.697, posição Sical em 23/7, 9.783. E entrante, então, 3.913. Descompassei um pouco de ti, acho que agora... Próximo, isso. Com relação à projeção para as receitas de RRT, nós temos 687.822, levando em conta a quantidade de profissionais ativos 108.759 e a média de RRT por profissional 6, mantida a média da primeira reprogramação do plano de orçamento 2013, ou seja, de ontem. Portanto, já é um número muito próximo do que nós imaginamos ser o real. A projeção de receitas de taxas e multas nos dá o seguinte número, na verdade é um fato novo, ele não ocorria antes, portanto, a projeção para o exercício de 2014, mantida a taxa de 2% prevista para 2013, sobre o total de anuidades e RRT no exercício, com a seguinte nota: a projeção dessas receitas foi elaborada somente com base na estimativa das arrecadações com anuidades e RRT, uma vez que não há disponibilidade de informações sobre valores decorrentes de fiscalização da profissão. Isso, com certeza, a hora que implementado, irá alterar esse número. Só para também esclarecer, o que eu estou apresentando a vocês é um extrato, né, do documento principal que encontra-se no Dropbox à disposição de todos para download e que tenho para apreciação sempre. Quanto à projeção de valores de anuidade de pessoa física e pessoas jurídicas e RRT. Veja, aqui com um INPC de 6%. Né? Veja, sempre que a gente joga esses números que tratam e que lidam com as questões de governo, a gente procura, obviamente, informações de governo. Né? Não é, nesse caso, uma estimativa nossa, é uma estimativa do governo e que, obviamente, nós nos apropriamos. Especificação, quanto à reprogramação 2013, anuidade pessoa física e jurídica, 391,07. Na de 2014, 414,50. Então, o crescimento demonstrado ali, ainda, sempre, como eu digo, conservador. RRTs, 67,09, né, ela passaria para 71,15. Então, os dois valores são os valores que nós adotaremos para os cálculos todos seguintes, 414,50, o novo valor que imaginamos que será cobrado pelas anuidades de 2014, e 71,15, o que será cobrado pelas RRTs no ano seguinte, no ano que vem. Receitas de arrecadação do CAL para 2014. Anuidade pessoa física integral. Estou fora? Eu pulei aqui, perdão. Arquitetos e urbanistas, empresas e RRTs, arquitetos e urbanistas ativos, 103.779, e a programação para 14, com 108.759, um crescimento, variação 4,8%. Arquitetos e urbanistas pagantes, 99.071 na reprogramação de ontem, 101.000 na previsão de hoje, com 2,7% de crescimento para o ano que vem. Na inadimplência média, né, nós imaginamos alguma coisa num crescimento de 1%, o que deve, esse número 5% obviamente caiu, era um número muito diferente desse, decorrente da iniciativa do plenário em aprovar, né, as diversas alterações que nós fizemos na forma e nas modalidades de pagamento. Mas, ainda sendo conservador, imaginamos um crescimento de 1%, portanto, passando para 6% na inadimplência média do ano que vem. As empresas ativas, imaginamos um crescimento de 9.033 para 13.697, né, o que já apresenta um percentual de crescimento bastante interessante, mas ainda
modesto, perto do que nós podemos realizar, 51%. Empresas pagantes, 8.748 contra 12.638, estimadas para o ano que vem, num crescimento de 44,5%. Inadimplência média nas empresas, de 3 crescendo para 7, numa diferença de 4%. Arquitetos e urbanistas em débito com 2012, 1.622, e a programação para 2014, obviamente, não leva em consideração isso, levou no dia de ontem. José, acho que eu estou... Isso. Não fechou o nosso timing aqui, Zé. Receitas de arrecadação do CAU para 2014. É? Ah, é, tá. Faltou a totalização, né? Então volta lá, Zé. O total de RRTs, então, 656.766 no ano passado, 687.822 previsto, um crescimento de 4,7% no total. Também conservador. Receitas de arrecadação do CAU para 2014. Anuidade pessoa física integral, R$ 55.999 a 414, como nós estimamos, gerando uma receita de R$ 23.211.668. Anuidade pessoa física, R$ 37.333, com valor unitário de 373, um valor de 13.927.001, esses com desconto de 10%. Anuidade pessoa física, com desconto de 50%, 5.040 a 207.25, 1.044.540. Anuidade pessoa física, 50%, com desconto de 10%, 3.360, com valor unitário, então, de 186,53, totalizaria 626.724. Anuidade pessoa jurídica integral, 6.951 a 414,50, 2.881.148. Anuidade pessoa jurídica com desconto de 10%, 5.687 a R$ 373,5, 2.121.573. No total de RRT, 687.822 a 71,15, deve gerar, então, uma receita em torno de 948.938.564. Taxas e multas, pela projeção, 1.855.024, totalizando uma receita no CAU, como um todo, de R$ 94.606.243. Projeção de arquitetos ativos, pagantes, ativos, claro, levando o volume de 108.759, pagantes de 101.732, aquela diferença de 6% que nós imaginamos que deva dar de inadimplência. O Sul, né, pagantes, 21.269 contra 22.668 ativos. Sudeste, 56.464 pagantes contra 60.276 ativos. Centro-Oeste, 8.210 pagantes contra 8.697 ativos. Nordeste, 12.367 contra 13.397 ativos. No Norte, 3.422 contra 3.721 ativos. É possível que os senhores percebam que, claro, existe uma diferença para maior e a menor do percentual de inadimplência, que, obviamente, nós tratamos sempre como média nacional, 6%. Portanto, existem diferenças entre regiões. Com relação à projeção de empresas ativas, pagantes, né, considerando ativas como 13.697, temos pagantes 12.638. O sul do país, com 2.958 pagantes e 3.197 ativos. Sudeste, 6.812 contra 7.361. O centro-oeste, 1.148 contra 1.255 ativos. O nordeste,
1.284 pagantes contra 1.408 ativos. O Norte com 436 contra 476 ativos. A projeção da RRT por região. Me corrija aqui, o presidente, projeção do RRT. Contribuição aceita. Então, a projeção... É macho, está certo. Tudo bem. Projeção da... É que eu sou... Tenho um lado feminino forte, entende? É, deve ser. O nor, não, não é... Não grava isso. É 209.111. No sul, 304.209 sudeste, 79.035 centro-oeste, 70.966 no nordeste e 24.501 no norte. A estimativa das receitas do CAL, programação 2014, que é o que eu apresento a vocês, versus ou contrapondo com a reprogramação de 2013, aprovada de referendo e aprovada ontem pelos colegas, ela apresenta a seguinte diferença. Anuidade pessoa física, 34.759.530 contra 38.809, um crescimento, portanto, de 11,7%, 4 milhões. Anuidade de pessoa jurídica, de 3.655.627 para 5 milhões, um valor de 1.347.000, um crescimento de 36,8%. Obviamente, a gente nota, pelos indicadores, um crescimento, digamos, em velocidade maior e crescente na pessoa jurídica, inclusive do que a física, o que é muito bom, porque nós tínhamos esse rebanho perdido e estávamos atrás dele. RRT, 45.769.000 na de ontem, contra 48.938.564 na de hoje. Portanto, um crescimento de 6,9%, 3.169.555. Nas taxas e multas, um crescimento de 572.000, de 1.282.000, passando para 1.855.000, um crescimento de 44,6%. Anuidades 2012. Obviamente, não há alteração, é uma alteração negativa, porque imaginamos que isso se resolva ainda esse ano. 599.150.000. As taxas e multas sobre a anuidade de 2012, 169.000 também, a projeção para por aí, totalizando a reprogramação de ontem, 86.235.000, relembrando, 336.000, e a de hoje, 94.606.000, um crescimento de 8.370.000, ou seja, praticamente 10% de acréscimo sobre o que nós tínhamos no dia de ontem. Estimativa da receita dos CAUS UF e CAUS BR, total de programação 94.6 milhões, sendo 80% dos UF, totalizando 75.6 milhões, e 20% do CAUBR, 18,9 milhões. Ainda com relação à estimativa de receita do CAU, dos 94,6 milhões, nós temos, então, 38,8 milhões em anuidade, 48,9 milhões em RRT, 5 milhões em anuidade, e taxas e multas, 1,8 milhões. Então, obviamente, a RRT, o RRT corresponde a 52% da nossa receita. A projeção de arquitetos pagantes versus a anuidade pessoa física, pagantes considerando 101.732, totalizaria um valor de 38,8 milhões e distribuído da seguinte forma: 8,1 milhões no sul, 21,4 milhões no sudeste, 3,1 milhões no centro-oeste, 4,7 milhões no nordeste e 1,3 milhões no norte. A projeção de arquitetos pagantes, anuidade pessoa jurídica,
considerando pagante 12.638 e o totalizado 5 milhões, como nós vimos anteriormente, distribui-se da seguinte forma: Sul, 1,1 milhão, Sudeste, 2,6 milhões, Centro-Oeste, 454 mil, Nordeste, 508 mil e Norte, 172 mil. Na projeção de RRTs, a quantidade de RRTs, 687.822, a arrecadação, então, de 52%, será de 48,9 milhões, distribuído da seguinte forma: o Sul, 14,8 milhões, o Sudeste, 21,6 milhões, o Centro-Oeste, 5,6 milhões, o Nordeste, 5 milhões, e o Norte, 1,7 milhão. Nas taxas e multas, o Sul, 483 mil, o Sudeste, 916 mil, o Centro-Oeste, 184 mil, o Nordeste, 205 mil e o Norte, 64 mil. Comparando a receita dos CAUS UF de 2014 versus primeira reprogramação de ontem, o Norte, 2.377.873, pula para 2.635.143, uma variação de 10,8% e uma participação nacional na arrecadação nacional de 3,5%. O Nordeste, na reprogramação de ontem, 7.635.908, no ano que vem, 8.393.059, um crescimento de 10%, 9,9%, e tendo uma participação nacional de 11,1%. Centro-Oeste, 6.851.464, com uma programação de 2014 para 7.526.575, 9,9%, o mesmo crescimento do Nordeste, muito próximo do Sudeste também, então uma participação de 10%. Sudeste, 34.178.250 ontem, 34.385.168 hoje, crescimento de 9,4% e, obviamente, respondendo por praticamente 50% da arrecadação nacional. O Sul, 17.944.774, pula para 19.745.050, um crescimento, uma variação de 10%. Portanto, uma participação nacional de 26%. Total dos CAUs UF, 68.988 no dia de ontem, 75.684 no dia de hoje, uma variação de 9,7% no conjunto, totalizando, então, 100% da arrecadação destes CAUs UF. A projeção que a comissão chega da distribuição da receita dos CAUs UF por região, no total da programação, 75,6 milhões, se distribui da seguinte forma: 2,6 milhões no Norte, com 4%, Centro-Oeste, 7,5 milhões, com 11%, Sul, 19,7%, com 19,7 milhões, com 26%, Nordeste, 8,3 milhões, e Sudeste, 37,3 milhões, correspondendo a 49% da arrecadação. Estimativa de receita da região Norte, em percentuais, por estado, totaliza o seguinte: o Acre, R$ 127 mil, com 165 arquitetos, 17 empresas, 1.204 RRTs. O Pará, com 964 mil, 1.481 arquitetos, 132 empresas, 7.912 RRTs. O Tocantins, 475 mil, com 393 arquitetos, 76 empresas, 5.648 RRTs. O Amazonas, 521 mil, com 840 arquitetos, 75 empresas, 4.043 RRTs. Rondônia, 302 mil,
com 254 arquitetos, 43 empresas, 3.594 RRTs. O Amapá, com 179 mil, 224 arquitetos, 74 empresas, 1.473 RRTs, e Roraima, 62 mil, com 65 arquitetos, 19 empresas e 627 RRTs, totalizando 3.422 arquitetos, 436 empresas, 24.501 RRT. Estou certo, né, presidente? Um RRT. Vai registrando aí, presidente. Vai registrando. É verdade, às vezes a gente vive de saudade, né? Com relação à estimativa da arrecadação na região norte do país, anuidade pessoa física, 955 mil pessoa física, né? Na programação, na reprogramação 2013 e na reprogramação 1 milhão. Com 3.422. Anuidade pessoa jurídica, reprogramação 2013, 87 mil, e programação nova, 138 mil. Na reprogramação para RRTs, 1,2 milhão, passando para 1,3 na programação 2014. Taxas e multas, 39, passando para 51. E a anuidade 2012 morre aqui, 19 mil. Isso na região norte. A estimativa de receita da região nordeste é a que segue: Alagoas, 638 mil. Maranhão, 483 mil. Piauí, 351 mil. Bahia, 2 milhões. Paraíba, 922 mil. Rio Grande do Norte, 1 milhão. Ceará, 848 mil, Pernambuco, 1,5 milhão, Sergipe, 456 mil. A distribuição está como ao lado, né, entre arquitetos, empresas e RRTs, totalizando 12.367 arquitetos, 1.284 empresas, 70.966 RRTs. Estimativa de arrecadação da região Nordeste, pessoa física, a reprogramação de ontem, 3,3 milhões, a de hoje, 3,7 milhões. Na anuidade pessoa jurídica, 294 mil e na programação nova, 406 mil, um crescimento expressivo. RRTs, 3,7 milhões e 4 milhões no dia de hoje para a programação de 2014. Com relação a taxas e multas, o 117 mil sobe para 164 mil e a anuidade 2012, 76 mil. A estimativa da receita da região centro-oeste fica da seguinte maneira: o Distrito Federal arrecada 1,6 milhão, o Mato Grosso do Sul 1,9, Goiás 2,1 milhões, o Mato Grosso 1,7 milhão. Também, da mesma forma, 8.210 arquitetos, empresas 1.148 e RRTs 79.035. Estimativa de arrecadação, região centro-oeste, anuidade pessoa física, ontem 2,2 milhões, hoje, 2014, 2,5 milhões. A anuidade de pessoa jurídica passa de 257 mil de ontem, da reprogramação, para 363 mil no dia de hoje. Não, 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 a reprogramação foi feita ontem. Sim, então. Então, ontem, só esclarecimento aqui, ontem nós reprogramamos 2013, com aqueles valores marrom. Certo? Hoje nós estamos discutindo a programação de 2014. Aí é simples comparação entre o que foi o ano passado com o que vai ocorrer o ano que vem. Tá? Com relação à estimativa da receita da região sudeste,
de um total de 37,3 milhões, fica da seguinte forma: o Espírito Santo com 1,2, o Rio de Janeiro com 7,1 milhões, Minas Gerais com 5,3 milhões e São Paulo com 23,6 milhões. Na região sudeste, anuidade pessoa física, a reprogramação de ontem levou o número a 15,4 milhões, a programação para 2014 esperada é 17,1 milhões, perdão, a anuidade pessoa jurídica 1,6, passando para 2,1 milhões no ano que vem, na RRT 16,2 milhões, passando para 17,3 milhões no ano que vem. Taxas e multas, 516 mil, passando para 733 mil, e a anuidade de 2012 estaciona em 356, como já havia dito anteriormente. A estimativa, então, distribuída na região sul, ficaria da seguinte forma: dos 19,7 milhões esperados, o Paraná fica com 6,4 milhões, o Rio Grande do Sul com 9,3 milhões e, infelizmente, para o meu estado, 3,9 milhões somente. Arquitetos, 21.269, empresas, 2.958 e RRTs, 209.111. É bem verdade que o Rio Grande do Sul, para a nossa região, é a metade da arrecadação. Com relação à estimativa, então, da região sul pessoa física, 5,7 milhões no dia de ontem, 6,5 milhões para o ano que vem. 659 mil anuidades de pessoa jurídica contra 936 mil esperadas para o ano que vem. 11,1 milhões em RRTs ontem, na reprogramação, 11,9 milhões na expectativa para 2014. Taxas e multas, 246 mil, passando para 387 mil. As anuidades de 2012 morrem esse ano em 113 mil. Por fim, eu queria deixar também aprovado, presidente, um cronograma, como sempre a comissão, como eu havia comentado ontem, é zelosa com relação às datas, como não pode deixar de ser. Então, nós temos a seguinte programação para esse tema, fora os demais que estão em curso. Aprovação das diretrizes pelo plenário, 8 ou 9 de agosto, envio aos CAUs UF e unidades do CAUBR, as unidades internas do Conselho Federal, 12 de agosto. Reunião para disseminação e orientação para elaboração do plano de ação e orçamento exercício de 2014, será dia 22 e 23 de agosto, num seminário que ocorrerá e que vai acabar se desdobrando em múltiplas faces, além de tratar de planos de ação. Nós iremos tratar também de apoio aos CAUs UF, presidente, criando um balcão de atendimento, para evitar justamente isso que está ocorrendo, que é a não entrega de documentação, enfim, tentar descobrir o que está ocorrendo, dentre outras coisas que se discutirão nesse dia. Eu acho que é importante a participação do país. Nós alteramos, a comissão gostaria que ficasse registrada em ata, nós alteramos as nossas três reuniões programadas para uma única, concentrada em Brasília, evitando-se com isso o deslocamento para outras unidades da federação. Então virão os estados até aqui, para que a gente possa, durante esses dois dias, desenvolver todo esse trabalho de assessoramento e disseminação. Depois, assessoramento técnico continuará do dia 13 de agosto até 30 de setembro, aos CAUs UF e também às unidades do CAUBR. Então, os planos de ação e orçamento, não, da mesma forma como o ano passado, não serão desassistidos, também da mesma forma como esse ano na reprogramação. Existe uma data entre 13 de agosto e 30 de setembro para que seja feito isso. As elaborações de propostas do plano de ação e orçamento virão de 13 de agosto a 30 de setembro, serão recepcionadas nessas datas. A análise das propostas pelo CAUBR, ajustes e elaboração da proposta consolidada do plano de ação e orçamento do CAU, incluindo a nossa comissão, trabalhos específicos sobre esse tema, fora os demais,
exercício 2014, ocorrerá no dia 1º de outubro a 11 de novembro. Né? Parte será feita aqui, parte será feita à distância. Análise dos planos de ação e orçamento e aprovação pela Comissão de Planejamento Final entre 19 e 20 de novembro e 21 ou 22 de novembro, em estudo. Envio da proposta do plano de ação e orçamento do CAU ao Conselho Diretor e Plenário no dia 26 de novembro. Aprovação da proposta do plano de ação e orçamento do CAU pelo plenário, 5 ou 6 de dezembro. Data de plenária, portanto, fica a critério do presidente na montagem da pauta desse dia, qual será o melhor dia. Envio aos CAUs UF do plano de ação e orçamento do CAU, aprovado pelo plenário até 11 de dezembro, e envio do orçamento do CAU para publicação no DOU, dia até 16 de dezembro. E é isso que eu tinha a relatar, pedindo o apoio de todos os conselheiros federais à aprovação desse documento, que vai balizar todo o trabalho das comissões de planejamento e finanças dos estados e do nosso próprio, e, obviamente, agradecer o empenho da Comissão de Planejamento e Finança, todos os conselheiros que têm dedicado, têm sido extraordinários na condução, juntamente com esse relator, desse trabalho, que não é pequeno. Também meus agradecimentos a toda a equipe técnica e ao presidente, que, embora me corrija, às vezes outra, tem me ajudado também nessa tarefa. Obrigado. Ao corrigir, eu estou ajudando. Mesmo quando você não aceita a correção. Muito obrigado, Simon. Parabéns aí pelo trabalho aí, à comissão, ao coordenador da comissão, à equipe da administração do CAU Brasil, que trabalhou em conjunto com a comissão. Em discussão, a palavra está com o plenário. Colega Ana Karine. Era uma informação, Simon, em relação a esse último slide aí, em relação a esse prazo. 30 de setembro, então, está definido que será o prazo limite para o encaminhamento, isso, elaboração pelos estados também, isso, do plano, sim, de, sim, ação do ano de 2014. Sim, porque agora, Ana, a partir de hoje, digamos, aprovado pelo plenário, todos nós temos os números, certo? Todos nós temos as diretrizes, né? Seja o federal, sejam os estaduais. Temos as premissas, temos, ou seja, todos os dados que vão balizar os planos de ação nosso, interno e dos, da federação, seja em qualquer item, qualquer rubrica, ele está, digamos, encaminhado por essas diretrizes gerais. Né? Obviamente, a específica, cada CAU tem a sua autonomia e, obviamente, e a data, obviamente, final será essa. Não por outra razão, a de que nós temos que realmente, em função do rito da aprovação de cada fase, cada etapa e análise pelo grupo técnico interno e por nós mesmos na comissão, para que a gente consiga, de fato, estabelecer um critério para a unidade da federação. Às vezes é recorrente eu escutar, ah, não, mas não tem uma data, qual é a data que vem, qual é a data que volta. A comissão entende que é muito importante que a gente determine essas datas na medida que, de dezembro, de janeiro para frente, nós estaremos à luz, né, de uma presença forte do Tribunal de Contas, que certamente ficou afastado tanto tempo, deve voltar com vontade de verificar tudo isso, né? Então, essas datas têm que, sim, ser levadas muito a sério, tá? Se é que eu respondo. Na verdade, por conta de tudo que já foi apresentado ao longo desses dias e de alguns CAUs que não apresentam o que se pede no prazo, né, determinado, como é um item importantíssimo e vai acontecer logo ali, né, aqui no final do mês de setembro, essa vinda dos presidentes para o dia de amanhã, talvez já seja um momento, a gente aprovando hoje, de pedir para dar uma acelerada e com receio de, mais uma vez, a gente não conseguir, tendo em vista os modelos anteriores. É verdade, eu agradeço a tua colaboração, acho que é uma oportunidade realmente ímpar, eu até espero que estejam a maior parte dos presidentes, né, amanhã, e assessores, enfim, nessa participação, mas no dia 22, 23 de agosto, teremos outra chance de puxar
mais uma vez, esse cabo de guerra. E o tempo está menor. O tempo está menor. É não, eu digo porque, caso isso não aconteça, esse prazo 30 de setembro, o que poderá acontecer se não apresentar até esse prazo? Veja, nós não estabelecemos penalidades aqui, né? Mas, certamente, se a pessoa... O que é importante entender aqui? É que, se esse orçamento não for aprovado e publicado, né, aquela unidade da federação, que deixar de cumprir, ela não vai ter orçamento ano que vem. Então, ela vai ficar fechada, vai ter que fechar as portas. Então, isso, amanhã e também no dia 22 e 23 de agosto, tem que ser muito enfático. Tanto é que estará no dia 22 e 23 de agosto conosco aqui, fazendo uma palestra a convite, né, novamente, alguém do Tribunal de Contas, né, para que todos esses presidentes compreendam que, a partir de agora, nós estamos jogando para valer. Não é mais amistoso. Acabou. Agora é, de fato, assim, cumprir datas. Né? Eu acho que os tempos de ajuste, né, já foi mais do que dada a oportunidade, foi dada, você sabe disso, mesmo para o Estado do Piauí, que eu espero que esteja vindo pelo SEDEX, como você me disse hoje no almoço. Ontem, no dia de ontem. E para que a gente possa, de fato, então, cumprir isso. Eu acho assim, ó, vamos ser intransigentes, porque temos que ser, infelizmente. Agora, não sei dizer como, nesse momento, que a comissão vai ter que decidir em conjunto como tomar atitude com relação a isso, mas nós vamos tomar o que tiver que tomar. Até em salvaguarda, okay, né, dos estados. Com certeza. Né? Porque mesmo hoje, em que não há a obrigatoriedade de entregar ao TCU no tempo... numa data fixa, a qualquer momento o TCU pode solicitar. E aí, a qualquer momento, nós vamos entregar só o que tivermos. Então, se tiver faltando algum estado, a falta é dele, mas também é nossa, porque nós temos a obrigação de fiscalizar os estaduais. Então, é um problema grave. Você vê, tem acontecido na sua comissão, na área dos regimentos internos, né? Boa parte descumpriu o prazo. Alguns que nem entregaram ainda, num prazo estabelecido. Né? E assim por diante. Né? Quer dizer, alguns colegas falam, não, mas eu só vou fazer isso quando eu tiver segurança absoluta. Não é assim que a banda toca. Né? Infelizmente, não é assim. Não é, como numa associação de direito privado. Né? Quer dizer, aqui os prazos são os prazos e pronto. Né? Então, realmente... É preciso que os colegas conselheiros conversem nos estados e chamem atenção para a necessidade de cumprir esses prazos. Ó, o próprio, nós já estamos sofrendo aí com o nosso calendário do concurso público nacional, também porque vários estaduais pediram, não, espera mais um pouquinho, eu tenho que discutir mais um pouco, eu estou em dúvida sobre o plano de cargos, chega um ponto que não dá, nós temos que interromper, assim, bom, quem entregou até aqui... Nós acolhemos e vamos fazer o concurso público. Quem não entregou, por favor, faça aí. Né? Faça no seu estado, que o que nós tínhamos oferecido era uma facilidade. Ninguém é obrigado. Nesse caso do concurso público, ninguém é obrigado. Agora, tem obrigação de fazer o concurso público. Podia pegar carona no nosso. Não decidiu a tempo, então arrisca passar o tempo. Não há mais inscritos. Algum colega mais quer alguma solicitação de informação sobre... a matéria em discussão. Se todos estiverem informados, então, eu vou solicitar, vamos entrar em regime de votação. Eu peço que os colegas que estão na antessala, que queiram participar do processo de votação, se aproximem, retornem à banca de trabalho. Dá uma sinalizada aí, Zé Mauro, aquele apito novo que você tem aí. Regime de votação. Os que estiverem de acordo com o relatório, né, da Comissão de Planejamento e Finanças, apresentado pelo colega Roberto Simão, votam sim. Os que estiverem contrários, não. Abstenções. Então, em regime de votação, Acre? Sim. Alagoas? Sim. Amazonas, ausente. Amapá, sim. Bahia, ausente. Ceará, sim. Espírito Santo, sim. Goiás, sim.
Maranhão. Sim. Minas Gerais. Sim. Mato Grosso do Sul. Sim. Mato Grosso. Sim. Pará. Sim. Paraíba. Sim. Pernambuco. Sim. Piauí. Sim. Paraná. Sim. Rio de Janeiro. Ausente. Rio Grande do Norte. Sim. Rondônia. Ausente. Roraima. Sim. Rio Grande do Sul. Sim. Santa Catarina. Sim. Sergipe. Sim. São Paulo. Sim. Tocantins. Instituições de ensino. Ausente. Então, aprovado por unanimidade. Parabéns. Senhor presidente. Obrigado pela confiança. Pois não, colega Celso. É, eu não pude porque o microfone estava longe, mas é sim com louvor. Sim com louvor. Muito obrigado, meu amigo. Então, parabéns para a comissão. São 15 para as 6, nós temos apenas 15 minutos. Não há como apresentar mais nenhuma resolução, né? Mas podemos aproveitar, vão ficar, eu peço a atenção dos colegas, né? Vão ficar 4 resoluções importantes: aprovação do balancete de junho do CAU-BR, proposta de resolução que dispõe sobre emissão de certidões ordinárias pelos CAU dos Estados e Distrito Federal, resolução que dispõe sobre a obrigatoriedade do envio sistemático de relatório dos CAU estaduais ao CAU-BR, proposta de deliberação para normatização da substituição de conselheiros estaduais e federal, né? Fora essas, nós temos pelo menos mais 5 Presidente. Na fila. Presidente. Posso concluir? Sim. Só um instantinho, tá, Cleide? Fora essas 4, nós temos mais 5 na fila. Então, é necessário, nós temos tentado, com bastante esforço, né, na organização das pautas e da pauta geral desse ano, ter um pouco mais de folga com relação ao ano passado, onde nós tínhamos uma pressão violenta, então apresentávamos às vésperas das reuniões as resoluções, discutíamos e aprovávamos nas reuniões. Esse ano, boa parte das resoluções tem sido apresentadas com bastante antecedências, algumas têm a leitura da resolução numa sessão e a discussão, leitura e discussão preliminar, e discussão e aprovação na plenária seguinte. Outras, como o próprio Código de Ética, foi precedido de 5 seminários estaduais e nacionais, mais a leitura e discussão na plenária passada, mais a leitura nessa... Ou seja, nós estamos tentando, na medida da importância de cada resolução, dar mais ou menos tempo, né? Estamos tentando, mas temos um cronograma a cumprir. E para algumas dessas resoluções, cronogramas externos, que nós precisamos cumprir. Então, eu peço a compreensão dos colegas conselheiros, dos colegas arquitetos, das entidades de arquitetura e urbanismo, que esse conselho tem trabalhado com uma enorme aplicação nas suas 2 reuniões mensais, a plenária das comissões, para dar conta desse calendário, das nossas obrigações, e com consciência, buscando discussões mais profundas onde merece e discussões mais estreitas onde os assuntos são mais simples e já quase que já entrando numa fase de rotina do nosso conselho. Mas é fundamental que os conselhos estaduais entrem na mesma linha de discussão, né, e que compreendam, né, que não é uma... exageros, né, do CAU Brasil, as solicitações, não são exageradas as solicitações que têm sido enviadas, e muito menos o esforço para o cumprimento desse calendário e com todos esses cuidados, com todo esse zelo. Então, não temos condição de iniciar a discussão de nenhum desses 4 itens aqui, ficam prejudicados, serão levados à próxima reunião, vamos juntá-los às outras que estão na fila, para fazer a verificação de quais que poderão entrar, porque realmente as 8 ou 9...
É impossível trazer 8 ou 9, né? E, enfim, mas chamo a atenção para isso. Não há nenhum tipo de exagero quando tentamos conduzir a reunião como conduzimos ontem e hoje, com a necessidade de vencer etapas e ter coragem para enfrentar as nossas obrigações legais, jurídicas, contábeis, e o nosso compromisso com a corporação também, que necessita de decisões nossas para esperar, né, essa melhor qualificação da profissão. Colega Clênio. Presidente, nesse sentido aí, não seria interessante, talvez, não sei se... se não me engano, a deliberação da Comissão de Organização e Administração é em relação à questão da constituição de uma comissão para tratar do assunto. Não poderia se constituir essa comissão? Não nesses termos. Necessita de uma discussão. Eu sei que há colegas que são contrários a essa coisa, então, realmente, é impossível. Né? É impossível. Em 5 minutos, nós decidirmos isso. Né? É impossível. Bem... A menos que os colegas entendam de outra maneira, mas há discussões que têm que ser aprofundadas, inclusive de ordem jurídica, que tratam dos colegas que foram eleitos e que não entraram nos estados em que houve 2, 3, 4 chapas. Há uma discussão que tem que ser um pouquinho mais aprofundada aí, né? Não é simplesmente uma decisão, mas se compõe uma comissão, não é? Bem, eu sugiro que aproveitemos esses 8 minutos finais aí para comunicações dos conselheiros. Comunicação livre, né, dos conselheiros, o item 8 da pauta. Algum conselheiro, algum colega, algum convidado quer se inscrever? Presidente. Colega Heitor. Heitor. Bom, então, nessa mesma linha, eu faço uma solicitação de prioridade exatamente nessa normatização de eleição de substituição de conselheiros. A gente está com um problema sério lá no Estado, onde dos nove conselheiros, são poucos, tem 2 vacâncias. E é preciso fazer a recomposição do conselho para que realmente o conselho possa desempenhar as suas funções. Então, enfim, é a solicitação que eu faço. Certo. Eu acho que, nesse aspecto, realmente temos recebido muita reclamação de diversos estados que têm poucos conselheiros estaduais. No nosso caso, não está havendo grande prejuízo, né? Só temos uma situação, né, de um suplente que foi cassado, né? Agora, nos estados, há problemas. Agora, eu acho que na próxima reunião da Comissão de Organização e Administração, nós poderíamos voltar à discussão lá, porque há... vamos dizer, há possibilidades mais simples de resolver a questão, inclusive com o parecer jurídico anterior, que poderia ser reconsiderado pela comissão, e poderíamos ver se resolvemos essa situação com um pouco mais de facilidade, até porque poderá continuar acontecendo renúncias e afastamentos de conselheiros após processos eventuais que sejam aprovados, né? Então, temos que pensar numa situação um pouco mais dinâmica, aí, considerando, inclusive, que nós já passamos da metade do nosso mandato, né? Restam 16 meses, mais ou menos, né? Estamos aí já ladeira abaixo, né? Já contando regressivamente, e talvez pudéssemos, se contar com o apoio da Comissão de Organização e Administração, chegar a uma solução um pouco mais simples, até acompanhando um pouco a proposta da assessoria jurídica, enfim, mas daqui a 15 dias estaremos aqui, daqui a 12 dias estaremos aqui, poderemos conversar com a comissão e, até nesse intervalo até lá, conversar para ver se encontramos uma solução mais ágil, né, que possa ser adotado até antes mesmo da próxima plenária. Vamos ver, né? Vamos ver. Alguma outra inscrição? Nenhuma outra inscrição? Podemos encerrar. Bom, antes de encerrar, então, vou fazer um informe. Napoleão, reclama aí com o Simão para mim, por favor. Ó, vai reclamar com você aqui, ó. Atenção. A ética da plenária. Pô. Por favor, bom, sobre o nosso jantar hoje à noite, né,
recepção aos colegas presidentes dos conselhos estaduais, em homenagem ao colega João Belo Rodeia e à Ordem dos Arquitetos de Portugal. Eu recebo aqui a informação que às 19 horas, a administração, né, a organização solicita que às 19 horas os colegas estejam na recepção dos seus hotéis, dos hotéis que eu vou citar a seguir, que nós vamos ter um micro-ônibus que vai circular nos hotéis do setor hoteleiro norte, um micro-ônibus, e uma van que vai circular aqui no setor hoteleiro sul para buscar os colegas, levar e depois, no final do jantar, trazer de volta. Esses veículos vão passar nos hotéis nacionais, São Moritz, Kubitschek, Bitar, Diplomata, Naum Express e Garvey. São nesses hotéis aqui. Às 19 horas, claro que não vai ser em todos a mesma hora, vai ter uma pequena variação, mas a partir das 19 horas, seria bom que os colegas estivessem na recepção. Os contatos são o senhor Ney, fone 91519425, caso haja alguma dúvida, pode telefonar, ou o nosso gerente Jorge, 9507-2077. É o informe, então, da organização aqui da nossa reunião. Bom, afora isso, eu quero agradecer num tom especial, realmente, aos colegas que compareceram a essa reunião e participaram das discussões de modo ativo, profícuo, acho que foi formidável. Eu gostaria de colocar uma posição, assim como conselheiro presidente desse conselho, um raciocínio um pouco diferente do que até o que predominou no final da discussão sobre o Código de Ética. O regimento geral, ele, de fato, ele estrutura, né, a lei, essa coisa toda, e as nossas atividades internas, né, o modo de relacionamento do CAU, enfim, então é um documento muito importante, mas, efetivamente, um código de ética e disciplina é um documento muito mais aberto à categoria profissional, atinge muito mais e tem a propriedade de contribuir de maneira muito especial para a qualificação da nossa profissão e do ensino da nossa profissão e da prática da nossa profissão. Então, efetivamente, Napoleão, eu considero, e sei que nessa posição sou acompanhado por muitos colegas desse plenário e de fora, colegas arquitetos, especialmente os mais velhos, os mais experientes, acho que esse é um documento de fundamental importância. Ele teve o tempo necessário, foi um pouco mais do que previmos, mas foi o necessário para seu amadurecimento, sua discussão. Ele tem a humildade de preservar em seu próprio corpo, na resolução que o aprovou, as possibilidades de ajustes, mas eu espero que ele tenha uma vida longa, que ele seja aplicado, primeiramente, informado após a revisão e homologação na próxima reunião, seja bastante informado aos colegas, à sociedade em geral, e a partir do dia 1º de janeiro, que ele seja efetivamente aplicado e que seja um instrumento para a recuperação da nossa profissão de tanto tempo perdido e a superação desse vazio ético que nós tivemos nas últimas décadas. Estamos na iminência, daqui a 30 dias, na nossa plenária de setembro, enfim, teremos finalmente um código de ética para a arquitetura e urbanismo do Brasil. Então, acho que esse plenário está de parabéns, mas cumprimentos muito especiais à Comissão de Ética, seus assessores, todos os colegas, conselheiros de outros estados, das entidades que participaram nesses 20 meses da discussão desse código, e muito especialmente os colegas Napoleão e Luiz Afonso, enfim, os colegas da comissão, pelo esforço, aplicação e dedicação que tiveram. Merecem os nossos aplausos e realmente o nosso muito obrigado pela tarefa que cumpriram. E declaro encerrada essa sessão, convocando os colegas para amanhã, às 9 da manhã, após o laudo jantar que teríamos hoje, patrocinado pela empresa Irmãos Gravia. Amanhã de manhã, às 9 horas, estejamos trabalhando aqui no Hotel Nacional de Brasília. Obrigado.